Olá, bom dia a todos. Acho que já estamos online. Começaremos mais uma mesa redonda da Abralim ao vivo. Agradeço a importante iniciativa da Abralim, que nesses últimos anos tem feito com que a circulação do conhecimento na nossa área de linguística tenha tido bons resultados. Por conta dessas mesas remotas, enfim, que a gente tem utilizado. Hoje a gente vai apresentar uma mesa no âmbito dos estudos da historiografia da linguística, que é uma área que agradecemos também toda a atenção que temos recebido da Abralim em relação ao reconhecimento da historiografia da linguística como uma área legítima de pesquisas no Brasil, com a inclusão dessa área no hall de linhas de pesquisa da Abralim. A mesa de hoje, ela é voltada para uma linha de pesquisa específica da historiografia da linguística, que a gente chama de gramaticografia, que é, na verdade, o estudo da história da gramática. E a gente vai ter a participação de três colegas bastante destacados no estudo da história da gramática. Eu queria, antes da gente começar, dar uma introdução um pouco para o objetivo dessa mesa, considerando sempre que a historiografia da linguística é o campo da linguística que se preocupa em estudar a elaboração, a circulação e recepção do conhecimento linguístico. Ela tem como objetivo, como objeto de estudo, na verdade, a história da linguística, entendendo linguística num sentido muito amplo, implicando inclusive os estudos gramaticais. Essa história da linguística, para nós, ela é compreendida como um conjunto de eventos estabelecidos por diferentes autores ao longo dos tempos, que tentaram compreender a linguagem humana e os fenômenos linguísticos. Um dos temas mais caros da historiografia da linguística é a compreensão do que se entende por tradição gramatical, um conjunto de saberes com raízes na antiguidade clássica ocidental. Para a gente se limitar à nossa tradição, tem uma importante tradição oriental, e que apresenta uma longa história ainda presente na contemporaneidade. A mesa redonda, nesse contexto, propõe apresentar diferentes discussões sobre essa tradição, configurada na arte de elaborar e utilizar gramáticas de diferentes tipos em contextos históricos e sociais diversos. Para essa mesa de gramaticografia, nós contamos com a participação de três colegas. Eu vou apresentá-los na ordem em que eles também farão a sua apresentação. Nós temos o nosso colega Gonçalo Fernandes, da Universidade Trás-os-Montes e Alto Douro, de Vila Real, em Portugal, que vai nos apresentar o olhar português da tradição gramatical. Com a participação do Gonçalo, a gente mais uma vez insiste num diálogo que deve cada vez mais ser fomentado entre os pesquisadores brasileiros e portugueses em torno dos trabalhos que vêm sendo produzidos sobre a história da gramática. A gente chama de gramaticografia. Atualmente, o Gonçalo, além de professor na UTAD, ele é diretor do Centro de Estudos em Letras da mesma instituição. Também temos a participação do colega Alessandro Beccari, da Unesp de Assis. O Alessandro ele vem apresentando trabalhos com uma confluência muito produtiva entre a historiografia da linguística e os estudos clássicos. O Alessandro, além de professor na graduação na Unesp, ele também atua na pós-graduação e ele é um pesquisador associado do CEDOC da USP. Também teremos a participação do Leonardo Kautner, da Universidade Federal Fluminense, que vai tratar da tradição missionária gramatical, em especial a obra de Anchieta, que constitui seu eixo principal de pesquisa. O Leonardo é um colega que vem conduzindo com brilhantismo a Comissão de Historiografia Linguística na Abralim. Então, agora eu passo a palavra para o Gonçalo, que vai falar sobre Estevão Cavaleiro, o introdutor da gramática humanista em Portugal. Gonçalo, a palavra é com você. Muito obrigado, Ronaldo, e muito obrigado por essas palavras introdutórias. Eu gostaria de agradecer à Abralim pelo
inestimável convite e dar os parabéns por esta iniciativa. A minha comunicação vai debruçar-se não só sobre o Estevão Cavaleiro, mas quero terminar no Estevão Cavaleiro, exatamente porque é a hipótese de ser considerado o primeiro gramático humanista em Portugal. Mas para isso é preciso entender o final da Idade Média e o princípio da Idade Moderna, precisamente em Portugal. E então, como sumário desta minha apresentação, eu colocaria três manuscritos que estão em Portugal, que é Ars Minors de Donato, Regras para Informarmos os Meninos em Latim, que está na Universidade de Oxford, e o Incipiunt Notabilia Quae Fecit Cunctis, que está na Biblioteca Nacional em Portugal. Estes são os três manuscritos mais importantes, na minha perspectiva, da Idade Média em Portugal, pelo menos aqueles que permaneceram até hoje. Depois falarei um bocadinho sobre a primeira gramática latina impressa em Portugal, que é de 1497, que é a gramática de Pastrana. E, por último, então, o Estevão Cavaleiro e a nova gramática de latim de 1516. Portanto, como podemos ver, século XIII, século XIV, século XV e século XVI. É esse o foco. Na contextualização, só para termos uma noção dos princípios fundamentais, eu diria que, como princípio básico, os manuais de gramática latina utilizados em Portugal foram fundamentalmente os mesmos que no resto da Europa. Portanto, utilizámos muito o Donato, o Doctrinale de Villedieu, as Institutiones Grammaticae de Prisciano, o Pedro Elias com a Summa Super Prisciano e o Católico de João Balbo de Génova. O Donato forneceu o quadro teórico, digamos, para a morfologia e as instituições gramaticais de Prisciano para a sintaxe. Em Portugal, nos catálogos dos mosteiros, dos vários mosteiros, principalmente dos dois grandes mosteiros em Portugal na época, o de Santa Cruz de Coimbra e o Mosteiro de Alcobaça, nós podemos encontrar obras com os gramáticos antigos e obras com os gramáticos mais modernos então. Sobre os vários manuscritos, eu tenho aqui uma imagem de cada um deles e vou dar uma pequena noção, vou fazer uma síntese de cada um deles. O primeiro, que é Ars Minor de Donato, o segundo, então, e que está online disponível, portanto, na Biblioteca Digital Portuguesa, e o terceiro também, que é os Notabilia, também estão online. As Regras para Informarmos os Meninos em Latim é da Bodleian Library, em Oxford, e não está online, mas é facilmente obtível. Sobre, precisamente, Ars Minors de Donato, interessa-me dizer duas ou três ideias centrais, se bem que os conceitos de sintaxe aqui não nos interessam propriamente dito. Primeiro, porquê? Porque tínhamos durante muito tempo a ideia de que Donato não existiu em Portugal, porque ele não aparecia nos catálogos, como eu disse há bocado, e portanto, Moucaux-Charril, que é o grande especialista dos mosteiros cistercienses, dizia que de facto em Portugal nunca existiu o Donato. É evidente que só há um códice, só há este códice, tanto quanto sabemos, do Alcobaça 426, da Biblioteca Nacional de Portugal, e não tem título e não tem identificação do autor, mas claramente que é Ars Minors de Donato, entre a página 252 verso e a 258 recto. Ars Maior de Donato não existe e, portanto, ele tinha de alguma maneira razão, o que significa que o Donato chegou a Portugal eventualmente por outras vias. Também é importante dizer que o códice português é muito semelhante aos das várias edições críticas, nomeadamente as últimas, incluindo a de Louis Holtz, de 1981, mas que não tiveram em consideração esta cópia, portanto ela não existia, para todos os efeitos bibliográficos ela não existia. Ainda hoje está catalogada como não sendo do Donato.
Sobre o texto propriamente dito, ela é basicamente muito igual às outras, portanto, às várias edições críticas, como disse, mas tem algumas modificações. Interessa-me particularmente essa, porque parece-me que é a mais original, porque tem acréscimos de texto, tem supressões e tem modificações textuais. Esta, que é sobre o género dúbio ou incerto, que não existe na Ars Minor de Donato e, inclusivamente, na Ars Maior. Está, mas aqui é reduzido o número, digamos assim, de exemplos sobre esse género incerto ou dúbio, como o Donato diz. Sobre o primeiro manuscrito, estritamente português, ele não está em Portugal, ele é escrito em romance, e eu acredito que ele tenha sido escrito no final do século XIV. Por causa de uma série de referências que lá são feitas e que não importam aqui para o caso. Eu recordo apenas que a rainha Filipa de Lencastre era inglesa e, portanto, da família real inglesa, e era natural que esse intercâmbio cultural, incluindo com os mosteiros britânicos ou ingleses, existissem, e, portanto, é natural que este manuscrito pudesse ter ido para Inglaterra. Trata-se de um pequeno manual, um pequeno tratado metalinguístico, muito baseado no Doctrinale Puerorum do Alexandre de Villadei, ou Alexandre de Villedieu, e inclusivamente faz muitas citações e retira muitos versos do Villedieu. Não tem paradigmas, pode-se assumir que não era a primeira gramática latina no currículo dos estudantes, porque, e possivelmente para um nível intermédio, porque não tem os paradigmas nominais, por exemplo, não tem as declinações, aquilo que é o básico no ensino do latim, ou que sempre foi o básico no ensino do latim. Relativamente aos conceitos sintáticos, tem duas ou três questões muitíssimo interessantes. Por exemplo, não são utilizadas definições neste tratado, mas, por exemplo, os casos nominais são apresentados em termos semânticos e funcionais. Por exemplo, reparem nessa primeira citação: diz quem faz e quem diz é nominativo, cuja coisa é genitivo, a quem dão e a quem dizem é dativo, etc. Esta mesma definição, ou espécie de definição ou descrição dos casos, vai aparecer em Espanha, mais tarde, logo a seguir, e vai aparecer no Pastrana, curiosamente, em 1497. Sobre a concordância, ele fala precisamente de duas concordâncias mais importantes: a concordância entre o adjetivo e o substantivo, e entre o sujeito e predicado, que ele considera como uma instância de regência e não propriamente de concordância, como ela era tida na Idade Média. Lembro que na Idade Média havia, normalmente, os gramáticos seguiam dois princípios diferentes: uns consideravam cinco concordâncias, outros consideravam três. Mas no caso concreto do adjetivo e do substantivo, por exemplo, eles semelham-se em quatro coisas, diz ele: em caso, em género, em número e em regimento, isto é, em regência. E isto é interessante. Sobre o caso do relativo e do seu antecedente, em três coisas: em género, número e pessoa, exceto o sus, sua, suum, o pronome pessoal. Depois, relativamente ao predicado e ao sujeito, que ele considera então como regência e não como concordância, ele diz que o nominativo sempre se rege da pessoa do verbo, se for a primeira, da primeira, se for da segunda, se for da primeira, da segunda, se for, etc. Portanto, o que ele diz é que o nominativo é regido pelo verbo. E não no sistema de concordância. Os notabilia, faltou-me dizer uma coisa muito importante. As regras são um documento relativamente pequeno, tem 7 fólios, mas é de uma importância capital nos estudos linguísticos em Portugal. Reparem que ele todo estava escrito em português. E isto é muito importante, pois os exemplos são em latim. A metalinguagem utilizada ao longo
eu chamo-lhe português, mas obviamente estamos a falar de uma época em que o português não existia, mas romance, ou menos não existia nesse sentido, a língua romance, e sempre foi tratada dessa maneira. Os Notabilia, que é claramente do Mosteiro de Alcobaça, inclusivamente foi catalogado dessa maneira. Tem um autor que é o espanhol Rodrigues de Caracena, e está datado. Tem a parte final do manuscrito, tem a assinatura do Rodrigues de Caracena e tem a data de 1427. É um documento enormíssimo, completamente inédito. Por estudar, são 89 fólios em quarto e é muitíssimo grande. Portanto, está dividido em 31 capítulos, não apresenta qualquer divisão típica de qualquer manual gramatical, digamos assim, ou qualquer gramática. O que me parece é que é uma ordenação tipicamente pedagógica, isto é, vai seguindo como se de aulas ou de leituras nas aulas se tratasse. E destinam-se a ser estudados ou a ser lidos, se quiserem, pelos níveis mais elevados do ensino do latim. São citadas ou são referidas a autoridades de gramática medieval, como o Villadei, como o Robert Kilwardby, o Pedro Elias e o Prisciano, bem como, por exemplo, o filósofo Aristóteles. Portanto, já por aqui podemos ver, digamos, a dificuldade e a importância deste documento, não só pela extensão, mas também pela complexidade do próprio texto. Tenho um capítulo dedicado explicitamente à sintaxe, no entanto, todos os capítulos tratam de assuntos de questões sintáticas. Mostra uma série de influências especulativas, tal como, por exemplo, aí sobre o que é a regência, a conjunção coerente e racional das palavras colocadas na mesma frase causada pelos modos de significar, ou o modus significandi. O termo sujeito, que era durante a Idade Média supósito, e o predicado apósito, digamos, no medieval, o apósito nunca chegou a ser utilizado por nenhum dos gramáticos estudados, mas o termo supósito sim. É usado apenas algumas vezes nos Notabilia. Muitas vezes, na maior parte dos casos, ele usa o termo nominativo para o sujeito da frase e não o apósito. Mas, curiosamente, ele trata o sujeito, o suppositum, como persona agens e persona patiens, ou patiens. Eu não alterei a pronúncia nem a escrita. Não fiz essas alterações exatamente por alterar a pronúncia, e é tipicamente a pronúncia portuguesa que o autor segue. Ok. Nos Notabile não encontramos uma lista de regras de concordância como, mas estão descritas por vários capítulos. Por exemplo, se repararmos a concordância entre adjetivo e substantivo, como se referiu, ele fala novamente em quatro acidentes. É caso, género, número e regência, mais uma vez, exatamente como o caso anterior. Mas atenção, aqui já é muito importante, enquanto que nas regras não se fala propriamente em exceções, fala-se da regra, fala-se do escrever bem e da concordância, etc. Aqui não, aqui analisa uma série de exceções em cada um dos casos. Por exemplo, dá o exemplo do. Petrus albus currit. Por exemplo, na questão do género, na questão do número, na questão da regência. As exceções, ele fala, por exemplo, em várias figuras de sintaxe ou várias figuras de construção, como antiptoses e a prolepse, por exemplo. Curiosamente, eu diria que a fonte principal do Rodrigues de Caracena, apesar de ele citar muitos outros autores, é o Prisciano, mas via Pedro Elias. Ou seja, alguns casos muito particulares, que são as frases ou as expressões usadas por Pedro Elias, na Summa Super Priscianum, e não propriamente as instituições gramaticais do Prisciano. Sobre a primeira gramática latina impressa em Portugal,
uma pequena referência às outras duas, porque elas são publicadas no mesmo ano, em 1497, e de forma conjunta. Elas estão editadas no mesmo volume, digamos assim, que é a Gramática de Prisciano, propriamente dita, a Gramática de Pedro Rombo, que é o editor de toda esta coleção, digamos assim, e a Gramática de António Martins, que foi o antecessor de Pedro Rombo como professor de gramática na Universidade de Lisboa. E, portanto, vamos analisar a primeira, porque as outras são de dois discípulos de Pastrana e que seguem o modelo, digamos assim, do gramático espanhol. Ela também é conhecida, então, como Thesauros Populorum Sive Speculum Puerorum. Foi impressa pelo impressor alemão Valentim Fernandes em 1497. Como disse, foi editada por Pedro Rombo e trata-se de um manual elementar de latim, concebido para ser utilizado durante as primeiras etapas do ensino do latim, e é uma adaptação para estudantes portugueses de uma gramática escrita para as escolas espanholas. Eu digo que este modelo, e foi difícil eu chegar a esta conclusão, porque em teoria parecia-me inicialmente que a gramática de Pastrana era para um nível pelo menos intermédio, mas depois cheguei à conclusão que não poderia ser e que as regras seria para um nível intermédio e não propriamente a gramática de Pastrana. Porquê? Porque aqui tem as... A declinação, os primeiros casos, as declinações dos nomes, dos substantivos, dos adjetivos, etc. E, portanto, tem o mais básico, o mais elementar do ensino do latim. E por isso é que aqui eu trato como sendo um manual elementar ou para os níveis mais elementares do ensino do latim, e nas regras eu digo que é para um nível mais intermédio, exatamente porque falta esta questão. Relativamente à sua divisão, ela é claramente medieval, é dividida em quatro partes: ortografia, prosódia, etimologia e diassintástica, é assim a designação que lá está, precisamente, e na parte da sintaxe, ela tem duas partes, digamos assim, uma sobre a regência, de rec mine, e outra sobre a construção, de constructione, e corresponde à divisão obtida exatamente no Alexandre de Villiers, que é do Doctrinale. A gramática de Pastrana é a única destes três tratados que utiliza modelos visuais no ensino das línguas. É muito curioso, e as duas árvores seguintes resumem muitos conceitos básicos, tais como a divisão, por exemplo, em construções transitivas e intransitivas, e a persona agens e a persona patiens. Se repararmos, nestas duas árvores retiradas exatamente desta obra, a maneira como, ou a importância que ele dá ao aspecto visual e ao aspecto pedagógico do ensino e do ensino da sintaxe, porque são conceitos sintáticos que exatamente aqui estão. Imediatamente após a listagem das partes do discurso, são introduzidos em termos semânticos mais ou menos a questão dos casos. E se repararmos, se compararmos o que Pastrana diz com aquilo que estava nas regras anteriormente, é praticamente idêntico o texto. Quem é ou quem faz nominativo, cuja coisa é genitivo, a quem vem dano ou proveito dativo, o que fazemos ou amamos acusativo, por vocativo chamamos, de quem, por quem, com quem, sem quem, em quem, ablativo. Reparem a comparação exatamente do texto com as regras. Curiosamente, é a única passagem que está em português. É este o único exemplo. De todo o resto é escrito em latim e não o romance, ou o português é tratado neste tratado, digamos assim. Aparece a definição de sintaxe pela primeira vez, o que é muito interessante, porque diz que é a arte através da qual as construções da palavra são identificadas e divide em transitiva e intransitiva. A intransitiva corresponde à concordância, a transitiva vai corresponder à regência. O capítulo sobre a regência contém um grande número de regras que explicam construções de adjetivos, verbos, casos,
cobre 6 páginas. Os capítulos são organizados de acordo com os casos em que são regidos, por exemplo. A nomenclatura utilizada, os verbos utilizados são sempre regra, exigere e o verbo construir ou construir é com na passiva. Sobre o Estevão Cavaleiro, duas referências, e para chegarmos então à questão da gramática humanista, duas questões básicas. Primeiro, a edição de 1503, logo no início do século XVI, que é publicada em Sevilha, mas é uma gramática elementar, é uma gramática básica e, portanto, para nós, neste caso concreto, tem menos importância. Mas, se repararmos, é publicada apenas 4 anos após a gramática de Pastrana, imediatamente. Depois temos a obra principal do Estevão Cavaleiro, que eu só conheço este exemplar, que está na Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra, que é a nova gramática dedicada à Virgem Maria. Nesta gramática, ele vai buscar ou vai retomar a designação grega de syntaxis, retirada de Nebrija, que pelo menos usa ou utiliza essa designação desde a edição de 1491. Refere explicitamente fontes clássicas, refere Quintiliano, refere Diomedes, refere Donato e refere Prisciano, mas não refere Nebrija. Isto é muito estranho quando nos parece à primeira vista que a sua grande fonte é Nebrija, aqui ao lado em Espanha. Mas, de facto, durante a obra toda, ele nunca refere o nome de Nebrija, para exemplo, etc. Acrescentou também que não era do seu conhecimento que alguém na Península o tenha feito, nomeadamente a questão de dar a importância à sintaxe, como ele acaba por fazer, e citar tantos autores clássicos. Se repararmos, Pastrana não o faz desta maneira. E depois, é claro que nós vemos aqui uma influência nítida, clara, dos gramáticos especulativos medievais, nomeadamente quando ele fala das constructibilium, por exemplo, quando ele fala das sequências construtivas, quando ele fala do conceito da mente, etc., ad mentis conceptum, ou explorando affectus explorandus, ab intellectu inventa, etc. Portanto, sujeitas ao entendimento da mente, ao conceito da mente, ou às emoções sujeitas ao entendimento. Claramente influência especulativa. Duas transitividades também. Quando fala que um construtivo estabelece a dependência e o outro é o objeto em que termina essa dependência, isto é, o terminante. Na intransitiva, que é a concordância, como também era para Pastrana, e a transitiva, que é a regência. Ou seja, por exemplo, no caso da regência, o primeiro construtivo depende do segundo e o segundo não depende do primeiro, tendo um referente diferente, que significa que o referente é o primeiro construtivo. A sintaxe intransitível analisa a dependência, isto é, a concordância entre as palavras na frase, e podem-se dividir em 5 classes. Cá estão as 5 classes tipicamente medievais: adjetivo, substantivo, relativo, antecedente, verbo com sujeito, nominativo com verbo e advérbio com verbo ou particípio. Mais duas ou três ideias simples. Cavaleiro não define o conceito de regência, mas, ao usar, subentende-se a partir da terminologia que usa o verbo regra e construere cum, na voz passiva, como exatamente os outros. Insere a regência transitiva na sintaxe transitiva e classifica a transitiva como duas categorias, recíproca e retransitiva, exatamente como Thomas de Erfurt fez. Na recíproca, o mesmo referente realiza e sofre a ação, e na retransitiva há uma dupla transição entre dois referentes. Contudo, a sintaxe transitiva também compreende a regência dos casos oblíquos. Mas, utiliza a designação medieval para sujeito de supositum e define sujeito é. Desculpem. É aquele cujo significado é, na verdade, primeiramente atribuído pelo verbo, que se declina sem casos e concorda em número e pessoa. E a oração também, aqui é baseada, inclusivamente cita a regra de Prisciano,
pressupõe o que é a ordem das palavras para estabelecer coerência, correção e deve ter quatro características. Portanto, a congruência, que nós hoje chamaríamos a coesão, a incongruência, a perfeição e a imperfeição. E se repararem na definição embaixo, é exatamente a citação de Prisciano sobre o conceito de oração. Algumas notas conclusivas. Nós temos muito a ideia de que até o século XIII, ou no século XIII, havia uma distinção clara entre gramáticas pedagógicas e gramáticas especulativas, e é verdade, a gramática pedagógica mais no sul da Europa, a gramática especulativa mais no norte da Europa, mas esta divisão não é total nem absoluta. Há interferências, há continuidades várias que importa ressalvar. O estudo da sintaxe foi desenvolvida em estreita associação com a lógica, e foi por aí que começou. Por exemplo, os conceitos de suppositum e appositum foram adotados a partir da lógica para as gramáticas, de níveis superiores, de níveis mais avançados, e depois foram lentamente ou progressivamente incorporados nas gramáticas mais simples, mais elementares, começando a aparecer, por exemplo, no Doctrinale Puerorum e depois em todas as obras influenciadas pelo Vildia. Os manuscritos portugueses medievais aqui apresentados permitem-nos examinar a doutrina sintática básica, foi introduzida em todos os níveis, desde o elementar, intermédio e avançado, no final da Idade Média. As regras baseiam-se no doutrinal, na teoria da regência. Além disso, o doutrinal cita várias exceções, coisa que não acontece nas regras, e por isso, digamos assim, as regras são um nível mais baixo, apesar de eu considerar que é um nível intermédio, não é um nível tão superior como, por exemplo, o Doctrinale. Exatamente porquê? Porque não apresenta as exceções, não apresenta os casos atípicos, a justificação através das figuras de sintaxe, etc. Os Notabile de Rodrigues de Caracena são, de facto, a grande obra, a grande problemática no final da Idade Média, ou na Idade Média, em 1427, discutem questões sintáticas com muito detalhe. Por exemplo, quanto à concordância do adjetivo, são apresentadas várias exceções relativamente à regra básica, que é as quatro, digamos assim, os quatro acidentes de concordância, e ela apresenta, por exemplo, vários modos de. Eu traduzi por discordância, mas não é a falta de concordância, mas na falta de melhor termo. Foi o que eu considerei, nomeadamente a questão de número e caso consagrados pelas figuras de construção. Por exemplo, os Notabile apresentam também exemplos de argumentos a favor e contra a opinião de que, por exemplo, é o verbo que rege o substantivo e não o substantivo ou o sujeito que rege o verbo, e portanto faz esta discussão, uma discussão teórica, em que depois chega a concluir que, de facto, é o verbo principal elemento da frase, porque é ele que rege o supósito, o sujeito ou o nominativo. E é evidente que tais argumentos não podem estar e não estão nas gramáticas mais elementares. Quanto à regência, todos os tratados utilizam a terminologia medieval, de regra, mas também aparecem muitas vezes outro tipo de verbos, como, nomeadamente, exigere e construir com, que é muitas vezes o verbo até mais utilizado. Todos utilizam o termo supósito, exceto, mas nenhum utiliza o termo apósito para o predicado. Utilizam sempre o verbo. E muitas vezes, em vez de supósito, utiliza nominativo, o caso. Das obras impressas, Pastrana segue o modelo medieval ao dividir a gramática em quatro partes medievais, por exemplo, e a abordagem toda ela claramente medieval. A secção dedicada à sintaxe é composta por duas partes, uma dedicada à regência e outra à construção, que já vimos, baseando-se na obra de Vildia, ou de Villadei, do Doctrinale de finais, ou mais ou menos do princípio do século XII, de 13, 1200, por aí. A nova gramática do Estevão Cavaleiro é considerada por muitos como a primeira gramática humanista em Portugal, e aqui temos um problema para o qual eu não tenho solução, e para fazer esta apresentação global não me dá tempo de discutir, mas que é fundamentalmente, é ele próprio que se diz que é o debelador da barbárie,
é ele que se intitula, digamos assim, com o apoio dos grandes humanistas portugueses, como o italiano Cataldo Ciclo, por exemplo, o português André de Rezende, e também o facto de criticar como Nebrija, que também é considerado o introdutor do humanismo em Espanha, exatamente contra o modelo de ensino tradicional gramatical anterior. A questão, o problema que se coloca é que muitas vezes o próprio Estevão Cavaleiro tem mais problemas pessoais com o Pedro Rombo do que propriamente em termos científicos. Como vimos, também ele adota designações medievais, também ele adota, inclusivamente, da gramática especulativa, como vimos, e, portanto, é difícil chegar a essa conclusão. Também é difícil dizer que não é ele o introdutor do humanismo. Estará numa fase de transição muito forte, estará numa fase de transição o Pastrana, claramente, e numa fase ainda de maior transição o Estevão Cavaleiro. Mas eu, se tivesse que optar por um dos dois, eu diria claramente que será o Estevão Cavaleiro o introdutor do humanismo nesse sentido, ou seja, tem influência medieval, tem ainda muita, mas digamos assim, ao citar os autores clássicos, ao basear-se nas gramáticas clássicas, ao ter o apoio dos humanistas portugueses, está mais próximo do humanismo, está mais próximo da gramática medieval, humanista. E como digo aqui, continua a usar grande parte, portanto, a designação de construção transitiva, construção intransitiva. Há uma influência de Nebrija, nunca assumida, nomeadamente a questão do termo sintaxis ou sintaxis, como vimos. Muito obrigado pela vossa atenção. Obrigado, Gonçalo. Vamos deixar os comentários para o final, depois que todos fizeram as apresentações. Já temos uma boa audiência lá no YouTube, que eu estou vendo as duas coisas ao mesmo tempo. Temos os nossos fiéis alunos e orientadores ali. Temos também a professora Cristina Altman, o nosso colega Ricardo Cavalieri, a Nancy Casagrande, o Sebastião Milani, e eu sei que o professor Suigers também está nos assistindo. Então, estamos aí com uma audiência bastante qualificada, com aí os nossos alunos e orientandos. Vamos continuar, então. Na sequência, a gente passa para a apresentação do Alessandro. Bom dia a todos. Eu sou o professor Alessandro, já foi apresentado pelo professor Ronaldo, né? Eu gostaria de agradecer pela oportunidade de poder participar aqui, né, apresentando alguns resultados da minha pesquisa. Eu também gostaria de dizer que essa pesquisa ela está sendo desenvolvida como parte do projeto trienal que nós desenvolvemos na Unesp de Assis e também como parte do meu pós-doutorado, do meu estágio pós-doutoral. Então, é uma pesquisa que se liga ao que eu faço atualmente, né, tanto no âmbito das pesquisas relacionadas à Unesp, quanto das pesquisas que estão relacionadas ao meu estágio pós-doutoral. E esse estágio, né, pós-doutoral acontece no SEDOC, USP, sob supervisão da professora Olga Coelho, né? Bom, eu vou começar então. Eu vou utilizar um slides aqui, né? Eu só quero ver se eu consigo fazer a apresentação desses slides. Só um minutinho, por favor. Compartilhá-los aqui com vocês. Bom, só gostaria de saber se estão visualizando os slides, se todo mundo está visualizando. O Ronaldo poderia me informar? Tá aparecendo, sim. Muito obrigado, Ronaldo.
Bom, então, eu vou falar um pouco a respeito de, vamos dizer, uma parte significativa da minha pesquisa, né, que eu acabei de, sobre a qual eu acabei de falar, que é a tradução do livro 17 das Institutiones Grammaticae de Prisciano. Né? O livro 17 das Institutiones corresponde ao que seria a parte teórica da sintaxe da gramática de Prisciano, digamos assim. Né? Então, as Institutiones Grammaticae seriam os 18 livros da gramática, né, de Prisciano, e aí nós teríamos os dois últimos livros como a chamado Ars Minor do Prisciano, né? Prisciano Menor, dedicado aí à sintaxe. Né? E desses dois livros, que são o livro 17 e 18, o livro 17 é mais teórico, ele apresenta mais questões teóricas, e o livro 18 apresenta assim, basicamente exemplos, né? Exemplos dos autores clássicos. Então, a parte que eu traduzo atualmente é o livro 17. Também gostaria de dizer que essa tradução está sendo feita em colaboração, em parceria, com o professor Fábio Fortes, da UFJF, da Universidade Federal de Juiz de Fora, e sua equipe. Então, não é um trabalho apenas meu, trabalho de tradução, é um trabalho também que eu faço em colaboração com o professor Fábio Fortes, da UFJF. Bom, então, eu vou passar aqui para o próximo slide. Deixa eu ver se... Vou passar aqui. Opa, está com um pouquinho de dificuldade para passar o slide. Ah, sim. Bom. Então, alguns objetivos da apresentação, né, da apresentação de hoje, são esses sete aqui. Primeiramente, vou fazer uma breve descrição do contexto de produção das Institutiones Grammaticae. Em segundo lugar, vou falar um pouco a respeito do texto latino que eu utilizo para a tradução. Em seguida, eu vou falar sobre o gênero gramatical a que o texto pertence, né? E depois eu vou falar na parte 4 e 5 ali, né, sobre alguns aspectos teóricos relacionados ao De Constructione, que é o nome latino desse tratado, né? Então são dois aspectos bem gerais, né? O primeiro dele é a teoria comparatista que perpassa todo o tratado, na verdade perpassa os 18 livros das Institutiones Grammaticae, que é uma teoria chamada Utraque Lingua. Né? Então, eu vou falar a respeito do que é essa teoria e vou exemplificá-la com uma parte, uma discussão sobre o artigo que é feita pelo Prisciano. Né? Então, eu vou apresentar essa teoria, que é uma teoria, vamos dizer, pode-se dizer a principal teoria das Institutiones Grammaticae, e vou apresentar um exemplo de discussão dessa teoria. Eu vou apresentar também o princípio da analogia, né, e como ele se apresenta, como ele se mostra nas instituições, utilizando um exemplo também, um trecho de um texto, né, em que o Prisciano fala sobre a ordem canônica das classes de palavras. Bom, em seguida eu vou falar sobre alguns desafios da tradução de uma forma geral, não vou dar muitos exemplos, né, não se alongar muito. Não, né? E por último nós vamos falar aí um pouquinho sobre a fortuna das instituições na Idade Média. Né? Bom, aqui nós temos uma imagem, né, do Prisciano, é bem posterior a ele, é um relevo em mármore da torre do campanário da Basílica de Florença, de autoria de Luca della Robbia. Né? Bom, então aí nós vemos que já, né, no final, praticamente no final da Idade Média, Prisciano ainda era um gramático, como nós vimos, né, pela apresentação do Gonçalo, do professor Gonçalo, um gramático muito importante na educação medieval, quase renascentista já. Né? Bom, vou falar um pouquinho a respeito da vida de Prisciano. Né?
ele é originário da Mauritânia, norte da África, uma província romana. De acordo com o Bahatan e a sua equipe, o gramático Prisciano era cristão e teve que emigrar de Cesareia no final do século V, Cesareia da África, no caso, né? Ele teve que emigrar no século V devido a dificuldades causadas pela ocupação dos vândalos na antiga província romana. Então, nessa época, o norte da África estava sendo invadido pelos vândalos, né? E o Prisciano teve que sair, né, da sua terra natal e emigrar para Constantinopla, onde posteriormente veio a ocupar uma das cátedras de gramática latina que Teodósio II, o imperador bizantino da época, havia fundado. O livro 17 das Institutiones Grammaticae foi compilado entre 526 e 527 d.C. O título original da obra era Ars Prisciani Viri Eloquentissimi Divertissimi Dissertissimi Grammaticae, que traduzido para o português seria Arte de Prisciano Eloquentíssimo e Hábil Gramático. O título que existe atualmente, Institutiones Grammaticae, na verdade está ausente da tradução manuscrita, só vai aparecer no século XIX. Então, o título atual, né, dessa obra é um título que foi atribuído a ela no século XIX, na edição de Creu, que é uma edição aí que vai sair em 1820. Okay? Bom, Prisciano compôs um panegírico ao imperador Anastácio I, né, que vive de 491 a 518. Esse panegírico é datado de 514, o que demonstra a sua fama como homem de letras, o seu prestígio como homem de letras na corte constantinopolitana. Nos anos 20 do século VI, outra coisa que também demonstra a importância do Prisciano nesse contexto, né? Nos anos 20 do século VI, 520 aproximadamente, Prisciano escreve cartas a Símaco, sogro de Boécio, né? do filósofo romano Boécio. Símaco e Boécio, como se sabe, foram aí os últimos intelectuais romanos, né? Antes do advento da Idade Média. O que também coloca Prisciano e Sobra ali no limiar, no finalzinho da Antiguidade, no início, para começo da Idade Média. Bom, um pouquinho aí mais sobre o contexto, né? O contexto de produção é o Império Bizantino, o início do Império Bizantino, digamos assim, né? A sintaxe de Prisciano é a primeira do mundo romano. Então, no mundo grego, havia já uma sintaxe de Apolônio Díscolo, né? A de Prisciano é a primeira em latim. Bom, foi escrita em um contexto bilíngue, né, em Constantinopla, grego, contexto grego e latim, a população falava grego, porém o latim era importante por uma questão administrativa, né? Escrito aí no final da Antiguidade Tardia. Representa um divisor de águas na história dos estudos da linguagem, pois marca a transição de uma gramática voltada à pesquisa das classes de palavras para uma reflexão que leva em consideração a construção de frases a partir de suas partes constituintes, ou seja, das palavras entendidas como partes do discurso. Um pouco sobre Constantinopla, né? Então, Constantinopla, que é o local onde essa gramática é escrita. Constantinopla, por volta de 500 depois de Cristo, segundo Fortes, 2012, gozava ainda do prestígio de ser a nova Roma, tal como chamada pelo seu fundador, o imperador Constantino, no ano 330 depois de Cristo. De fato, a relação dos constantinopolitanos com Roma é muito mais de continuidade que de ruptura. Conforme destaca Robbins, em 1993, os bizantinos viam-se de fato como romanos, embora em sua maioria fossem falantes de uma variedade do grego antigo, né? Nesse período, o adjetivo helênico, por outro lado, não mais se referia a status presentes, ao status atual, ao status presente, mas ao passado. A Grécia clássica e seu legado, que embora associados ao paganismo, eram profundamente valorizados, seja por romanos, seja por gregos.
Os romanos de Constantinopla, né, se tornaram, portanto, os verdadeiros guardiões da civilização clássica greco-romana nesse momento. Fato que, sem dúvida, explica a profusão de gêneros enciclopédicos. Então, nós vamos encontrar comentários, gramáticas, dicionários, livros didáticos, todos escritos nesse período. Segundo Robbins, né, ainda Robbins, 1993, o enfraquecimento do lado ocidental impôs à nova capital do Império, né, Constantinopla, três responsabilidades principais: garantir a sobrevivência do antigo Império Romano como instituição, né? Então, nós temos, por exemplo, o Código Iuris Civili, né, de Justiniano, que é uma tentativa de compilação das leis. Então, essa é uma outra, um outro esforço nesse sentido, um esforço institucional, né, jurídico. É, tem a defesa do cristianismo, da propagação do cristianismo, né, também, que os romanos de Constantinopla se colocam como os propagadores, aí, defensores da cristandade. E, por último, a preservação das artes e culturas antigas, gregas e latinas. Então, quer dizer, havia toda essa importância muito grande aí dada a esse destino que seria dos... É, na época, eles acreditavam que seria o destino de Constantinopla, né? Bom, é nesse contexto que, ao que parece, Prisciano se tornou mestre de latim na renomada Universidade de Constantinopla, conforme nos atesta também um epíteto que o qualifica em alguns dos códices de sua obra: Priscianus Caesariensis, Doctor Urbis Roma e Constantinopolitanae. É, então, Prisciano de Cesareia, doutor da Roma Constantinopolitana. Né? Bom, também aqui, né, isso tudo que eu li é uma referência, na verdade, de Fortes 2012. Né? Bom, vamos falar um pouquinho a respeito do texto. Né? Falamos do contexto, vamos falar um pouquinho sobre o texto. O texto latino utilizado na nossa tradução, né, é o mesmo da versão para o francês do grupo Ars Grammatica, 2010, de Marc Baratin e sua equipe. Trata-se da última edição crítica da Ars Prisciani, de Martin Hertz, né? É, publicada entre 1855 e 1859 nas edições Teubner, como parte da coleção Grammatici Latini de Henry Kyle. Né? O livro 17 corresponde à parte teórica do tratado, como eu falei no início, né? O livro 17 corresponde à parte teórica do tratado sobre a construção, né? Eu estou traduzindo como Tratado sobre a Construção, o nome do livro 17, né? Esse texto é conhecido tradicionalmente como De Constructione, daí é uma tradução praticamente literal, né, sobre a construção. Então, o livro 17 corresponde à parte teórica, né, da sintaxe, e se encontra, esses dois livros, né, o livro 17 e 18, especificamente o 17, se encontra no segundo tomo e na primeira parte do terceiro tomo da coleção do Grammatici Latini. Uma coisa importante, né, a ressaltar aqui é que entre o século IX e o século XVII, a Ars Prisciani foi, juntamente com a Bíblia, o manuscrito mais copiado. Então, durante toda a Idade Média, né, e até o século XVII, depois da Bíblia, a Ars Prisciani foi o manuscrito mais copiado, o que atesta para sua importância. Tanto é que cerca de 1000 cópias desse manuscrito chegaram até nós. Bom, vou falar um pouquinho a respeito do gênero, a que gênero pertence esse texto. Né? Bom, a obra é composta por informações do tipo Schulgrammatik e do tipo Regulae, que constroem uma descrição praticamente completa, reforçada com um grande número de citações de autores literários. As informações de tipo Schulgrammatik são caracterizadas pela sua forma sistemática, definem cada estrutura e suas propriedades. As de tipo Regulae, né, por sua vez, são originalmente produzidas para mostrar os mecanismos de analogia. Possuem muitos paradigmas e são menos sistematizadas. Então, as instituições gramáticas reúnem essas duas características, né? Havia gramáticas de tipo Schulgrammatik e havia outras, ou tratados, ou compêndios de tipo Regulae.
o texto do Prisciano reúne as duas coisas no mesmo tratado, na mesma gramática, né? Bom, aqui apenas definindo um pouco mais o que é cada uma delas, né? Então, Schulgrammatik é um conjunto de conceitos gramaticais apresentados em três partes: estudo das letras, da sílaba, da métrica, litera, descrição e definição das partes da frase, partes orationis, estilística, vícios e virtudes da linguagem, witia, witto texto e orationes, de acordo com o Bahatam, 1994. Inclusive, a Ars Major de Donato segue esse modelo. Já os textos de tipo regula, né, são um tipo específico de texto gramatical que possui algumas características particulares, como nos apresenta Locke. Esse tipo de trabalho seria mais usado em contextos bilíngues, principalmente no Oriente Grego. Então, por isso, obviamente, que Prisciano assimilou o tipo de esse tipo de gênero, né, na gramática dele. Permitia que o estudante procurasse as terminações de um nome ou de um verbo estranho em uma lista alfabética, a fim de descobrir a que gênero, declinação ou conjugação ele deveria pertencer, poderia pertencer. Segundo Locke, né, os tratados gramaticais de tipo regulae se baseavam na cópia de paradigmas e listas de exemplos com poucos comentários. Bom, agora passando a falar um pouco sobre as teorias, né? Como eu anunciei no início, vou falar a respeito da teoria Utraco e Língua, que provavelmente é mais importante, que diferencia esse texto de outros, provavelmente. E vou falar também a respeito da questão da analogia. Mas primeiro vamos falar então sobre Utraco e Língua, que eu diria assim, que é uma espécie de comparatismo, poderíamos pensar assim, né? Então, a sintaxe de Prisciano é resultado de uma intersecção entre duas línguas. Um fenômeno codificado para uma língua seria válido para as duas, mas segundo Forte, 2012. Essa intersecção, né, é aparentemente motivada por uma situação sociolinguística específica. Ensino de latim para falantes de grego. Então, vejam, Constantinopla é uma cidade grega, porém, existe a necessidade de se ensinar latim para os gregos. Então, haveria aí então uma motivação sociolinguística, né? Mas parece também, além dessa motivação elementar, parece também representar não somente uma estratégia explicativa dos fenômenos em questão, né? Não é só uma explicação do tipo, olha, funciona dessa forma em latim, em grego funciona assim, fazendo correlações. Então, não seria apenas isso, né? Não seria só correlações para uma finalidade puramente didática. Parece também, que de uma forma mais ampla, é um recurso argumentativo, que coloca lado a lado as duas línguas, né? E para sublinhar a unidade entre os dois lados do império, né? Então, vejam, o império, nessa época, talvez, ainda não se havia dado conta, né? As pessoas não tinham ainda se dado conta que o Império Romano desaparecera, né? Então, a ideia era que esse império ainda existia, a capital estava localizada em Constantinopla, né? Mas, como Constantinopla era uma cidade grega, né? Então, havia uma necessidade de unificação ideológica do império, né? Então, para sublinhar essa unidade ideal, digamos assim, dos dois lados do império, esse tipo de análise translinguística seria um desses recursos, né? Mostrar que as duas línguas são igualmente funcionais, mostrando, né, nas análises translinguísticas, que tanto o grego quanto o latim têm as mesmas coisas, produzem os mesmos efeitos, funcionam da mesma forma, né? Têm as mesmas condições de produzir obras clássicas, né? Como, por exemplo, são muitas as citações à Eneida, são muitas as citações aos autores clássicos latinos e também são muitas as citações a Homero e aos autores clássicos gregos. Então, sempre se colocando, coloca-se lado a lado, né, as duas línguas, né, para fazer essa unificação, digamos assim, né? Bom, eu vou mostrar, então, como que isso acontece na prática,
a partir de um texto, a partir de um texto do, traduzido, né, que nós traduzimos aí das instituições. Então, eu vou ler o texto todo e depois, no final, eu faço um comentário. Sobre a frase completa é a ordem conveniente das palavras que comunicam uma sentença. Portanto, de acordo com os dialéticos, as partes da frase são duas, o nome e o verbo, porque, de fato, essas duas partes sozinhas constituem uma frase completa. As outras partes, porém, chamavam de sincategoremáticos, ou seja, co-significantes. De acordo com os estoicos, as partes da frase são cinco: nome, apelativo, verbo, pronome ou artigo, conjunção. Porque, conumerando o particípio com os verbos, chamavam-no de verbo participial ou causal. E colocando os advérbios com os nomes ou os verbos, chamavam-no de adjetivos dos verbos. Conumeravam os pronomes com os artigos e chamavam-nos de artigos definidos. Os artigos propriamente ditos, que nós não temos, né? Não existe artigo em latim, denominavam artigos indefinidos, não anafóricos. Como outros declaram, os estoicos colocavam os artigos no número dos pronomes e chamavam-nos de pronomes articulares. Então, veja, aqui o que o Cristiano está fazendo é uma tentativa de equalização, né, de correlação entre a questão do pronome e do artigo. Por que não existe artigo em latim? Né? Ele está tentando demonstrar que funcionalmente existem palavras no latim que desempenham função semelhante. Né? Ele está dizendo, olha, não é que o latim careça de uma parte do discurso. Né? O latim tem partes do discurso que correspondem funcionalmente às partes do discurso do grego. Né? Inclusive, ele cita aqui os gramáticos estoicos, demonstrando que os próprios estoicos, né, eles não sabiam muito bem se colocavam o artigo na classe dos pronomes ou os pronomes na classe dos artigos. Né? Ou seja, o artigo pode ser considerado um pronome, portanto, o pronome latino pode ser considerado um artigo. Então, veja, esse aqui é exatamente o recorte do tipo de discussão translinguística que se faz, que Prisciano faz, né? Dentro desse espírito de unificação do império, né? Digamos assim. Bom, continuando a citação, né? Nós latinos até hoje seguimos os estoicos nisso, né? Ou seja, eu só vou voltar aqui, né? Em que sentido? Colocando os artigos no número dos pronomes, né? Então, nós latinos colocamos os artigos no número dos pronomes, assim como os estoicos. Embora não encontremos em nossa língua artigos em sentido integral, né? Aí ele vai dar alguns exemplos, vai fazer uma análise, né, desses exemplos e mostrar onde estaria supostamente o artigo em latim. Então, pois, quando dizemos idem, né, idem, o mesmo, e daí ele já traduz, né, traduz voltos, que é idem em grego, né, o mesmo. Quando dizemos isso, significamos na mesma palavra não só o artigo prepositivo, né, que no caso é o id, né, é o pronome anafórico, mas também o pronome, né, o indefinido. De maneira semelhante, qui, né, a alguém, quidem, e hostis, hos mais tis, entendem-se, né, em quidem. E em hostis, entendem-se o artigo posposto, hos, que seria o pronome relativo do grego, né? Seria o qui do latim, juntamente com o pronome tis, que é o pronome indefinido. Indefinido segundo alguns. Os estoicos também ligavam a preposição à conjunção, chamando-a de conjunção prepositiva. Né? Então vejam que, como eu disse, né? Esse é exatamente o tipo, é um exemplo, né, do tipo de discussão que é feita para corroborar essa questão do ultraquelíngua, para comprovar essa teoria dentro das discussões, né, no seio das discussões aí sobre as duas línguas. Bom, então, só terminando essa parte, né, segundo Prisciano, embora não haja
uma forma latina que cumpra plenamente a função de artigo, há, contudo, uma forma pronominal, qui, que funciona como um dos dois, com um dos dois sentidos, do que chama de artigo posposto do grego, ros, que é o pronome relativo. Portanto, uma vez que há uma parte da frase, um pronome, que cumpre em latim uma das funções do artigo grego, Prisciano sugere a inclusão desse artigo posposto, latino, qui, na classe dos pronomes, como fizeram os estoicos para o grego ros. Esse é um exemplo das análises translinguísticas utilizadas por Prisciano, orientadas pela teoria do tracolíngua, com que se pressupõe que os fenômenos sejam equivalentes funcional e morfologicamente nas duas línguas. Bom, eu não sei como é que eu... Desculpa, mas eu estou um pouco perdido com relação ao tempo. Não sei... o Ronaldo poderia me dar um help aí, me ajudar, porque eu estou um pouquinho perdido. Pode continuar, Alessandro. Ok. Se você puder, por gentileza, Ronaldo, me avisar quando faltarem 5 minutos, eu agradeço. Bom, outra questão importante, pervasiva, que perpassa todo o texto de Prisciano, é a questão da analogia, né? Bom, analogia é outra palavra para regularidade, né, no contexto da história da gramática. O processo da analogia, regularidade, trata a linguagem como criação convencional e permite sistematizar a língua. Ou seja, uma vez que se conhece o paradigma de uma conjugação em determinado tempo verbal, por exemplo, pode saber que qualquer outro verbo da mesma conjugação terá as mesmas formas naquele tempo verbal. Então, essa, digamos assim, esse é o princípio da analogia, né? A analogia parte do princípio que a língua é convencional e ela pode ser convencionalizada, né? Ela pode ser racionalizada. Bom, mas acontece que, como todos sabem, existem princípios de anomalia, né, em todas as línguas, ou seja, as exceções. E isso cria um problema para os analogistas, né? Então, a maioria das classes, segundo Robbins mesmo, né, 1983, a maioria das classes paradigmáticas, nominais e verbais admitem exceções, membros irregulares, que não podem ser eliminados da linguística por injunção dos gramáticos. Então, esse é um problema. A Valenza, né, na sua tradução de Varrão, dos livros de Varrão, né, ela diz exatamente também algo semelhante. Ao contrário do que dito o princípio da analogia, há palavras que fogem à regra e não seguem o paradigma flexional. E essas formas anômalas devem ser, portanto, memorizadas. Então, esse foi um debate muito polêmico, vamos dizer assim, né, uma boa parte da antiguidade, o debate entre os anomalistas e os analogistas, que, de certa forma, foi resolvido por Varrão. Né? Varrão, o romano Varrão, o gramático romano, acabou solucionando essa questão. Né? Como que ele faz isso? Bom, ele vai dizer que existe mais analogia do que anomalia nas línguas. Basicamente, é essa a resposta de Varrão. Né? Existe mais analogia do que anomalia. Do contrário, ninguém teria condições de adquirir uma língua, né? Se não fossem os processos analógicos, seria impossível a aprendizagem de uma língua, por exemplo, a aquisição de uma língua. Então, nesse sentido, os analogistas substituem analogia versus anomalia por similitude versus dissimilitude, dizendo que há mais semelhanças, né, do que dessemelhanças nas línguas. Por quê? Porque aprendizagem e uso seriam impossíveis caso a similitude não predominasse, pois haveria um número quase infinito de elementos a serem memorizados sem relação ou proporção entre si. Bom, no caso do Prisciano, ele é mais analogista do que isso, né? Ele vai além, ele vai dizer que a língua é 100% analógica, né? Que ela não seria só convencional, ela seria naturalmente analógico. Então, esse é o posicionamento do Prisciano. Ele vai um pouco além dessa... Ele é um analogista, vamos dizer assim, um pouco mais extremista. Então, eu vou dar um exemplo de como que isso aparece, né? Esse posicionamento do Prisciano aparece no livro 17, inclusive.
Não no livro 17, perdão, nas instituições gramáticas. Bom, o livro 17 das instituições gramáticas e o livro 1 do Perius Syntaxeus, de Apolônio Disco, defendem a mesma teoria. Há posições e ordens canônicas para a colocação das letras nas sílabas, tais sílabas ou combinações de letras nas palavras, dessas nas orações e das orações nos períodos. A analogia entre posições e níveis diferentes é o cerne da teoria de Apolônio que Prisciano adaptou para o latim. Essa relação proporcional entre diferentes níveis é o que Prisciano chama de ratio e Apolônio chamara de logos. Então haveria um logos, uma razão, uma ratio, né? Ratio na língua, que teria inclusive assim, relação, produziria correlações entre diferentes níveis, né? Então, por exemplo, a mesma, assim como são impossíveis determinadas construções silábicas, né? Também são impossíveis determinadas construções frasais. E essa impossibilidade, essas restrições, né, elas estariam relacionadas de algum modo pela natureza lógica da linguagem, das línguas. Né? Bom, então, nesse sentido que o Prisciano é um analogista mais extremado, vamos dizer assim. Né? Bom, eu vou mostrar então uma das questões aí, né, nesse sentido também, que é a analogia da ordem canônica. Eu vou citar aqui um trecho do Prisciano, né, em que ele fala sobre isso. Com efeito, assim também demonstrou a tradição da disposição racional a respeito das letras, as quais, como bem discutiu Apolônio, ele cita constantemente o Apolônio. Apolônio Disco é, sem dúvida, o grande mestre aí do Prisciano. Então, como bem discutiu Apolônio, são os elementos a matéria-prima da voz humana. Lembra um pouco os estoicos, né? Então, Apolônio demonstra que essas não se associam por quaisquer junturas de letras, mas por uma ordenação bem ordenada. Daí também que, de forma mais verossímil, dizemos ser chamadas literae, ou quase como legiterae, lego literae, né? Ler caminhos, pois oferecem o caminho da leitura, quando postas em uma ordem adequada. Também as sílabas, em um nível mais elevado que as letras, estão sujeitas a essas regras, já que a partir delas, unidas, perfazem devidamente a palavra. Portanto, está claro que também as palavras sigam uma disposição adequada, isto é, uma ordenação, já que pela construção representam partes da frase completa. Então aqui nós vemos o próprio Prisciano falando sobre esses diferentes níveis, as suas restrições que se interrelacionariam, né, a partir de um logos, a partir de uma razão subjacente à linguagem. Bom, essa explicação, né, analógica chega, por exemplo, a uma proposta, uma teoria a respeito da ordem lógico-metafísica das classes de palavras, né, em Prisciano. Então, a ordem, de acordo com Prisciano, das classes seria nome primeiro, depois o verbo, depois o particípio, depois o pronome, depois advérbio, em seguida a conjunção, em seguida preposição e, por último, interjeição. Então, o que nós temos aqui? Nós temos dois conjuntos gerais, né? Os flexionáveis, os declináveis, são anteriores, porque são essenciais, correspondem às coisas propriamente, positivamente, né, ao ens, e as não flexionais, que são acidentais, né, que correspondem mais, seriam os sincategoremáticos, né, corresponderiam mais aos acidentes das coisas, não à substância propriamente. Então, a gente vê aqui claramente a influência aristotélica, né, da gramática, obviamente, das categorias de Aristóteles, né. Bom, então neste último conjunto, se vocês observarem, no último conjunto, que é o conjunto dos acidentes, né, das partes não flexionáveis, nós temos aí um conjunto que é advérbio, conjunção, que tem dependência direta a verbos e a orações. Né? O advérbio tem dependência direta a verbo,
verbos, a conjunção dependência direta a orações. E do, por último, nós teríamos aí as preposições com dependência a palavras isoladas, né? E por final, né, a última que aparece é a interjeição, e aí não tenho uma explicação por quê, né? Mas me parece que é porque a condução acaba por substituir aí o artigo, né? Na enumeração das classes de palavras da gramática romana. Bom, então agora eu vou, né, já quase chegando à parte final, vou falar apenas rapidamente aqui sobre alguns desafios que tem se apresentado, né, a mim nessa tradução. Então, nós temos o livro 17, constitui-se de 208 páginas, de acordo com a divisão preferida dos medievalistas. Então, são páginas de acordo com os manuscritos, né? Não são exatamente páginas de acordo com as páginas de um livro atual. No texto encontram-se termos cuja tradução exige certa cautela. Então, geralmente são itens comuns da terminologia gramatical antiga, mas cujas acepções provavelmente modificaram-se e, em alguns casos, certamente desapareceram do vocabulário especializado dos estudos gramaticais e linguísticos posteriores ao século XVII, XVIII. Considerando-se esse fato, e com o intuito de transmitir aos leitores e leitoras uma compreensão o menos anacrônica possível das questões e teorias discutidas por Prisciano, na tradução tem-se procurado preservar a terminologia gramatical do gramático bizantino, levando-se em conta sua natureza eminentemente didática. Assim, optamos por traduzir literalmente termos ou frases que apresentam noções gramaticais sem correspondentes nos estudos da linguagem posteriores. Por exemplo, traduzimos pronomina relativa por pronomes relativos e não por anafóricos, como na tradução francesa. Verbum substantivo por verbo substantivo e não por verbo ser, como na tradução francesa. Em suma, até o momento tenho optado por uma tradução mais literal, levando em consideração desafios como os da questão terminológica. Bom, e para terminar, Prisciano e a Idade Média, eu vou citar o Arens aqui, né, e depois fazer um breve comentário. A obra de Prisciano, para a qual contribuíram os espíritos de Apolônio Díscolo e Dionísio Trácio, constitui a ponte entre a Antiguidade e a Idade Média, e é o fundamento irremovível de todo estudo rigoroso e profundo da língua latina. Bom, então, como nós vimos na apresentação do professor Gonçalo Fernandes, Prisciano está presente, muito presente na tradição gramatical medieval portuguesa do século XIII, XIV, XV, né? Embora ele se apresente muitas vezes por intermédio de outros autores ou comentaristas, por exemplo, o Pedro Elias, né? Pedro Elias, o Prisciano está presente nesses autores, nesses comentaristas, e, de certa forma, é a partir dos comentários, a partir das discussões feitas a respeito das instituições gramáticas, especificamente do livro 17 e do livro 18, que se constituirão, né, que se constituirá toda a tradição especulativa medieval, né? Então, nós pensarmos gramáticos especulativos que influenciam essas gramáticas portuguesas, né, que são citados por essas gramáticas portuguesas, eles partem também de uma síntese de Prisciano e Aristóteles. Então, o Prisciano está realmente presente, como diz Arens aqui, né, de uma forma, como fundamento irremovível mesmo de todo estudo rigoroso, até, provavelmente, pelo menos até o Renascimento, né. Eu acho que é isso, né. Aí, se houver mais perguntas ou comentários, né, que tem algumas referências, né, que foram feitas. Então é isso. Muito obrigado pela oportunidade novamente. Eu passo a palavra ao Ronaldo. Obrigado, Alessandro. Tem algum comentário? Tem uma pergunta que eu vou dirigir especialmente a você depois.
Só queria registrar também que aqui a gente está com colegas do Maranhão, colegas de Pernambuco, também colegas do Prof. Letras de Garanhuns, além de colegas de Portugal, do Rio, de São Paulo, nossos alunos. Agora a gente passa então para a apresentação do Leonardo. Olá, bom dia a todas e a todos. É um grande prazer estar participando aqui dessa mesa redonda, convite do Ronaldo, compartilhando essa mesa com o professor Gonçalo Fernandes, com o colega Alessandro, que também é membro da Comissão de Historiografia da Linguística da Abralim, e eu vou falar sobre a gramática anchietana. A gramática de São José de Anchieta e a tradição gramatical da América Portuguesa Quientista. Vou compartilhar o PowerPoint com vocês, dessa minha apresentação. O tema dessa apresentação são os círculos intelectuais quientistas e o pensamento linguístico de Anchieta. A pesquisa que eu desenvolvo, ela vem no âmbito da historiografia da linguística no Brasil, a tradição da historiografia linguística desenvolvida no Brasil no período colonial, o período também conhecido como Ancien Régime, que é o período que a linguística missionária tem como principal objeto de estudos, que vai do século XVI, no caso do Brasil, da América Portuguesa, do século XVI ao século XVIII, Então, o título dessa apresentação é vinculado a um corpus, que é a gramática anchietana, específica do período inicial da América Portuguesa Quientista, a primeira gramática do Brasil, do século XVI, a arte de gramática da língua mais usada na costa do Brasil, Então, esse é o nosso objeto de estudos central dentro da disciplina de historiografia da linguística e da linha de pesquisa de linguística missionária, Então, essa apresentação, ela se vincula a um projeto de pesquisa que é desenvolvido na Universidade Federal Fluminense, o projeto Regna Brasílica, América Portuguesa Quientista à Luz da Historiografia da Linguística. Esse projeto é desenvolvido no Programa de Pós-Graduação Estudos de Linguagem da UF. Nós temos uma disciplina de Historiografia da Linguística na pós, específica, num grupo de pesquisas que é o Filologia, Línguas Clássicas e Línguas Formadoras da Cultura Nacional, que nós estudamos a partir do aparato filológico, documentos relacionados às línguas indígenas, às línguas africanas e às línguas clássicas do contexto colonial do Brasil, da América Portuguesa, do século XVI ao XVIII. A nossa fundamentação teórica em historiografia da linguística vai pelas duas linhas de pesquisa, da linguística missionária e da gramaticografia, história da gramática, sendo o nosso principal tema de pesquisa a categoria de Suigres do pensamento linguístico, linguistic thought, o pensamento linguístico de Anchieta. Suigres é o nosso principal modelo teórico. Dentro dessa formulação teórica, em relação à América Portuguesa Quientista, nós trabalhamos a recepção, a análise da recepção da corrente de pensamento do humanismo renascentista na América Portuguesa, dentro de um espectro maior da intercultural das relações entre Brasil e Europa, principalmente das relações luso-brasileiras, Como que a corrente de pensamento do humanismo renascentista português chegou à América Portuguesa, no século XVI. Então, aqui estão os conceitos, o aparato teórico de Suigres, para trabalhar a categoria do pensamento linguístico. Então, hoje, nessa apresentação, a gente vai trabalhar como ponto de ancoragem as redes contínuas, quer dizer, o círculo intelectual que Anchieta participava no século XVI, para a construção da sua gramática, Porque a gente não, na dentro da historiografia da linguística, a gente não trabalha, por exemplo, o Anchieta como um herói, assim, da linguística, um personagem isolado de uma determinada época. A gente contextualiza, o trabalho, o pensamento linguístico de Anchieta dentro de uma corrente de pensamento que é o humanismo renascentista. E nós vamos analisar como que essa corrente de pensamento se desenvolveu no círculo intelectual que Anchieta fez parte na sua época, E a gente vai ver isso, que isso ocorre tanto na formação de Anchieta na Europa, em Coimbra,
quanto nos círculos intelectuais da Capitania de São Vicente. E vamos ver alguns personagens históricos que interagiram com Anchieta nessa época, né? Além de Nóbrega, além do padre Luiz da Grana, né? Que veio na terceira missão jesuítica, mas também os línguas, os intérpretes que estavam em São Vicente à época de Anchieta. Né? Em relação a um outro tópico que a gente vai abordar também, é a questão da tradição humanística e a questão da abrangência referencial, né? Horizonte retrospection, né? Horizonte de retrospecção, abrangência referencial de Anchieta, e alguns indícios que nós temos de fonte, né? Da fonte da gramática de Anchieta, de uma das fontes da gramática de Anchieta ter sido a obra de João de Barros. Então, a gente vai fazer uma análise crítica de algumas, de alguns aspectos da gramática de Anchieta. Então, primeiramente, né, o primeiro tema mais amplo, né, a gente vai do tema mais amplo para o tema mais restrito, até chegarmos em algumas passagens da gramática, né, o tema mais amplo da gramática de Anchieta, para a interpretação crítica da gramática de Anchieta, é a sua vinculação a uma corrente de pensamento, né, uma corrente histórica de pensamento que se desenvolve em Portugal no final do século XV, né, a partir de Cataldo, Paris e Ciclo, mas ganha forma, né, assim, ao longo do século XVI, que é o humanismo renascentista. Então, o conceito de res publica literária, é a república das letras, né, um conceito ciceroniano, um dos fundamentos do humanismo renascentista europeu, é uma das chaves de interpretação de todos os monumentos anchietanos, né, todas as obras de Anchieta. Então, a res publica literária pode ser considerada uma chave de leitura para qualquer uma das obras atribuídas a Anchieta ou desenvolvidas por esses missionários, especificamente na América Portuguesa quentista. Essa fase da Companhia de Jesus que vem no Brasil entre 1549 até 1600, né? Se a gente pensar no cenário do século XVI. E a res publica literária, né, que tem a sua origem numa recepção renascentista da obra de Cícero, principalmente no Proarchia Oratio, né, o discurso em defesa do poeta Arquias, a res publica literária vai ter sempre essa vinculação no estudo da língua e da literatura dentro da educação humanística. Né? Então, Anchieta vai ter a sua produção literária, a sua produção linguística, a sua atuação como humanista muito vinculado a esse conceito de res publica literária. A produção literária do século XVI, a produção gramatical do século XVI, a descrição de línguas, o ensino de línguas na catequese do século XVI, tinha uma base humanística, que a gente encontra, né, como fonte, né, como fonte inclusive de Petrarca, por exemplo, no início do humanismo renascentista, a gente encontra na obra de Cícero. Né, embora a gente não vá encontrar diretamente Anchieta citando Proarchia, por exemplo, né, isso faz parte da corrente de pensamento, né, uma tradição, né, na qual a obra de Anchieta se vincula. Né. Então, a política missionária que Anchieta desenvolveu na América Portuguesa quentista incluía as atividades, né, de ensino, principalmente no Colégio de São Vicente, fundado por Nóbrega, né, sob o comando de Nóbrega, né, que atendiam as comunidades cristãs, né, que eram cristianizadas na colônia ultramarina de Portugal. Além da catequese, que era a tarefa básica, inicial, né, das escolas de ler e escrever dos jesuítas, né, além da catequese, havia também a prática literária, né, na educação humanística. E dessa prática literária nós vamos ter alguns produtos, né, linguísticos, né, como as obras literárias de Anchieta, mas também a própria gramática, né? A gramática anchietana, porque a gramática era uma das disciplinas dessa educação humanística do século XVI. O período em que Anchieta escreve a gramática, né, pelas fontes documentais, é um período muito restrito, né? É entre 1554 e 1556 na América Portuguesa. Né? São praticamente 2 anos, 3 anos, né, assim que Anchieta leva para escrever a gramática. Anchieta chega ao Brasil de Coimbra, né, de Coimbra vai a Lisboa, de Lisboa chega a Salvador. Ele chega em 1553, na terceira missão jesuítica, é a terceira leva de missionários, né, já estavam aqui em Nóbrega, outros missionários já estavam no Brasil, né, tem uma segunda missão, né, que vem 2 padres,
E Anchieta chega com o padre Luiz da Grã, que havia sido reitor do Colégio dos Jesuítas em Portugal, em Coimbra. E Anchieta chega na terceira missão, né? Ele chega com cerca de 19 anos de idade, né, em 1553, e ele, né, da Bahia, de Salvador, ele vai para a capitania de São Vicente ensinar, né, ensinar latim para as crianças. Ele ainda era irmão, né, ele não havia sido ainda ordenado padre, e a sua gramática é redigida nesse intervalo entre 1554 e 1556. Dentro da missão jesuítica na América Portuguesa quientista, até 1556 não havia ainda um contato mais direto com as constituições da Companhia de Jesus. Né? Então, os colégios dessa época, entre 1549 e 1556, eram colégios, né, eram escolas de ler e escrever, que tinham uma formação específica, né, desenvolvida pelo padre Manuel da Nóbrega. Então, havia dois grandes núcleos coloniais que se organizaram dentro da missão com maior impacto nas comunidades cristãs da época, que eram o Colégio dos Meninos de Jesus na Bahia, né? Havia também missões em Porto Seguro, né? Padre Aspicuelta Navarro, que fez a tradução das orações cristãs para a língua do Tupinambá, né? E havia, né, também o Colégio de São Vicente, que era mais para o sertão, sul da colônia. Anchieta, ele participava do círculo intelectual de São Vicente, né? Então ele foi direto para atuar nesse Colégio de São Vicente, e é lá que começa, né, o seu trabalho da descrição da língua indígena. Né? Foram fundadas outras escolas de ler e escrever no projeto missionário de Manuel da Nóbrega, como Porto Seguro, Espírito Santo, mas não tiveram o mesmo desenvolvimento que o Colégio de São Vicente, que depois, né, depois a gente vai ter o Colégio de São Paulo também, né, na sequência, né, da fundação desses colégios, dessas escolas de ler e escrever. A compreensão da língua indígena se desenvolveu sobretudo na alfabetização infantil, né, no exercício da catequese, também, né, na pregação para os indígenas, né? A gente tem diversos relatos nos Monumenta Brasília, né, desse processo, né, que os missionários tiveram até aprender a língua dos indígenas e até discursar, dar sermões nessa língua, explicar a doutrina cristã, traduzir passagens do Antigo Testamento, do Novo Testamento, né, até chegarem no ponto de gramatizar a língua, que é o ponto de Anchieta, né, e criar uma arte gramatical para que a língua pudesse ser ensinada no Colégio da Bahia, por exemplo, né? Então, quando Anchieta chega, já há um movimento de compreensão e descrição da língua, mas não estabilizado, estabelecido, né, como Anchieta faz em uma arte gramatical. Né? Dentro da análise de todos os corpos das obras de Anchieta, né, a gente pode sempre vincular a res publica literária e os studia humanitatis, né, o estudo de humanidade, a moda renascentista, né, com influência do modus parisienses, né, da educação portuguesa, dentro do projeto missionário nesse período histórico. E aí, como fonte, né, do conhecimento gramatical de Anchieta, a gente tem a sua educação em Coimbra, com grande influência de Diogo de Teive, e a grande influência que Anchieta recebeu na colônia do padre Manuel da Nóbrega, que seriam os mentores, né, de Anchieta no seu desenvolvimento, não só da gramática, mas também das outras obras, né, da onde deriva provavelmente de onde derivou o conhecimento e as motivações de Anchieta desenvolver essa obra na América Portuguesa quientista, né? Porque a gente pensa na intelectualidade missionária como uma intelectualidade vinculada às ordens religiosas, né? Então tem que ter uma motivação, né? Anchieta não decidiu, como um cientista, né, contemporâneo, escrever apenas para conhecer a língua indígena. Ele tinha uma finalidade, era um conhecimento teleológico, né? Com aquela final, havia uma finalidade que era a finalidade da catequese, né? Então, na recepção dessas obras de Anchieta, a gente tem os missionários que eram formados na colônia também, além dos catecúmenos, né? Das crianças que eram educadas nesses colégios, né? Nessas escolas de ler e escrever desse período inicial. Duas obras de Anchieta que representam esse período foram editadas em vida do autor, né, que são a gramática da língua, a arte gramática da língua mais usada na costa do Brasil, tipografada em Coimbra,
e o De Gestis Mendissa, tipografado em 1563, também em Coimbra. São os dois livros de Anchieta que foram editados em vida, né? Agora, essa corrente do humanismo renascentista português na tradição de estudos do Brasil, né, o desenvolvimento, né, desses estudos do Brasil na corrente, dessa corrente de pensamento na universidade brasileira atual, contemporânea, começaram, sobretudo, pelas pesquisas do professor Carlos Thanos, da UFRJ, que foi titular de Língua e Literatura Latina e foi meu orientador. Agora, ele é a maior influência que se tem assim, nos estudos anchietanos no Brasil vem da pesquisa filológica de Armando Cardoso, que foi o principal editor das obras de Anchieta. Arion Rodrigues, né, outros intérpretes, falam de temas específicos, e a gente vai citar algumas questões, a gente vai levantar algumas dessas questões mais polêmicas que tem, como a rotulagem da língua, né, que Anchieta descreve, por exemplo, a partir da obra do Arion Rodrigues. E um dos fundamentos que a gente vai encontrar também, sempre nessas pesquisas do século XVI, América Portuguesa Quentista, são sempre as relações interculturais entre Brasil e Europa. Então, a gente sempre vai trabalhar no âmbito da cultura. Por mais que a gente descreva a questão linguística, a questão da gramática, a gente sempre tem, sempre trabalha na relação intercultural, porque são textos que não são apenas do Brasil nem só de Portugal, né? Eles representam aquele momento, né, que é da colonização, que a gente acaba tendo que interpretar por uma chave de relações interculturais, né? São textos de fronteira, né? São textos de contato linguístico, por exemplo, né? Que representam uma cultura europeia que é trazida no processo de colonização, só que essa cultura europeia vai ter uma interação com uma língua indígena, né? Então, são textos que participam de contextos interculturais, né? De culturas diferentes. O padre Armando Cardoso editou a obra de Anchieta em cerca de 13 volumes, né? Havia outros volumes previstos que não foram publicados, e a Gramática de Anchieta foi o último volume editado pelo padre Armando Cardoso em 1990. É a principal fonte, né, para os pesquisadores modernos, mas alguma crítica se faz necessária à edição do padre Armando Cardoso, né? Então, isso é um trabalho que a gente vai desenvolvendo, já está sendo desenvolvido, né? Mas nosso projeto de pesquisa tem esse interesse, né? De fazer essa leitura crítica da gramática de Anchieta, uma interpretação da gramática. Aqui tem uma citação acerca do círculo intelectual constituído na América Portuguesa Quentista, na Capitania de São Vicente, que Anchieta, né, teve interação, né? Foram as pessoas que ele conheceu da época, né? Em que ele começa a desenvolver a sua gramática. Então, diz Barros, 2002, Nóbrega justificava a fundação de uma casa jesuítica em São Vicente, por dispor de irmãos línguas ali. Né? Então, tem uma carta de Nóbrega de 1553 que dizia: Nesta capitania de São Vicente nos proveu de instrumentos para isso, que são alguns irmãos línguas. Né? Não eram padres, mas já haviam ingressado na Companhia de Jesus como noviços. E por estas razões, nesta capitania, nos ocupamos mais que nas outras. Então, havia uma série de intérpretes que estavam, né, se vinculando aos jesuítas na capitania de São Vicente. A diferença em relação à Bahia foi a absorção do tipo do colono bilíngue, né, o colono português que era bilíngue como membro da Companhia de Jesus. Os primeiros foram Pero Correia e Manuel Chaves. Em 1554, Anchieta cita cinco nomes de irmãos línguas em São Vicente: Pero Correia, Antônio Rodrigues, Manuel de Chaves, Fabiano de Lucena e Antônio do Vale ou Leonardo do Vale. Então, esses cinco línguas, né, eles muito provavelmente auxiliaram Anchieta a aprender a língua dos indígenas e também a gramatizá-la, né? Foram também compuseram o seu círculo intelectual. Esses irmãos línguas estavam destinados a serem coadjutores espirituais, ou seja, com votos para administrarem os sacramentos, confessar, batizar, né, nos sacramentos que havia grande interação também com as comunidades indígenas. Né? Agora, nessa época já havia o colégio as escolas de ler e escrever, né? A gente diz escolas, mas eram aulas de alfabetização para as crianças indígenas. As crianças chamadas de mamelucos, né, que eram
os descendentes de mães indígenas e pais portugueses, né, na região de São Vicente. Então, o bilinguismo era algo corrente nessa época. E Anchieta já vai encontrar todo um clima intelectual de bilinguismo em que a língua poderia ser descrita. Né? Quando a gente vai à gramática de Anchieta, a gente vê que o texto, né, quando foi preparado, não era composto apenas pela gramática. Né? A gramática não era o único elemento que Anchieta preparou para o ensino da língua. Então, na licença, por exemplo, nas três licenças que nós encontramos na obra, em duas vem a citação de que a gramática acompanhava diálogos. Né? A Anchieta escreveu a arte de gramática junto com diálogos na língua indígena, diálogos sobre questões de catecismo, questões da fé, para o ensino da língua também. Né? Então, diz a licença do padre Agostinho Ribeiro: "Vi por mandado de Sua Alteza estes livros de gramática e diálogos compostos pelo padre José de Anchieta, provincial que foi da Companhia de Jesus no estado do Brasil", né? A licença de 1594, 1595, né? Então, quer dizer, a obra era composta de um conjunto, era uma gramática com diálogos. Se a gente vê a sequência, né, de textos, né, quientistas e gramáticas humanísticas de Portugal elaboradas nesse modelo, nesse sistema, nós chegamos a João de Barros, né, que está na abrangência referencial de Anchieta e foi um autor que muito provavelmente Anchieta se inspirou em João de Barros. E João de Barros também compôs uma gramática com diálogos para o ensino do vernáculo português. E a gente vê esse mesmo modelo de gramática e diálogos também na obra de Anchieta. Mas os diálogos, né, se foram editados, não chegou nenhuma edição até a posteridade, né? Chegaram cópias de manuscritos, né? O padre Armando Cardoso editou esses diálogos, mas nesse material, né, didático, gramática e diálogos, a gente tem uma influência, uma possível influência do pensamento linguístico de João de Barros na obra anchietana, né? É uma possível intertextualidade ou argumento de influência, né, entre Anchieta e João de Barros. A gente vai encontrar também a citação de vários vocabulários da língua brasílica, que são escritos desde o início, desde a época do padre Azpilicueta Navarro, antes de Anchieta, né? Provavelmente Anchieta também escreveu, se fez notação de léxicos, né? Mas o vocabulário na língua brasílica que nós temos atualmente não é o vocabulário, né, que Anchieta escreveu. Nem é citado nas licenças também da gramática, não é citado nenhum vocabulário, nenhum léxico, né? Apenas a gramática e os diálogos. Uma outra questão que faz parte da polêmica sobre a gramática anchietana, né? A gente já está caminhando para a segunda parte da apresentação, que vou trabalhar um excerto da gramática de Anchieta, né? Mas antes a gente vai ver só essa questão da rotulagem da língua, né? Uma questão filológica que sempre se abre, uma questão polêmica, é qual é a língua que Anchieta descreveu. Então aqui eu separei uma citação do linguista Arion Rodrigues, que fala sobre a rotulagem da língua, né? Anchieta chama a língua da língua do Estado do Brasil, né? Tá logo no primeiro capítulo, no primeiro parágrafo da gramática, ele fala nesta língua do Estado do Brasil, a língua do Estado do Brasil. Mas, né, posteriormente, o que predominou foi língua brasílica como rotulagem. Arion Rodrigues vai defender a língua dos Tupinambá. Então, a gente vai fazer aqui uma breve leitura e comentário dessa citação do Arion Rodrigues acerca da rotulagem da língua que Anchieta descreve, né? E aí diz Arion Rodrigues: "A expressão língua geral foi inicialmente usada pelos portugueses e pelos espanhóis para qualificar línguas indígenas de grande difusão numa área." Quer dizer, língua geral foi logo usado no início da colonização, tanto do lado espanhol quanto do lado da colonização portuguesa. Assim, na América Espanhola, o Quechua, já no início do século XVI, foi chamado de língua geral do Peru. Então, logo no início da colonização, com as missões jesuíticas espanholas na região do Peru, o Quechua já era chamado de língua geral. E o Guarani, no início do século XVII, né, língua geral da província do Paraguai. No Brasil, entretanto, tardou bastante o uso dessa expressão por parte dos portugueses, né? A expressão língua geral, ela praticamente
não é encontrada, né, no século XVI na América Portuguesa, nem no século XVII. A língua dos índios Tupinambá, que no século XVI era falada sobre enorme extensão ao longo da costa atlântica, do litoral de São Paulo ao litoral do Nordeste, né, quer dizer, até a Paraíba, né, até o Ceará, não teve consagrada designação de língua geral nos dois primeiros séculos de colonização. Então, a língua, né, dos índios Tupinambá mais utilizada na costa do Brasil, ela nunca foi chamada de língua geral, né, no século XVI e XVII. O padre Anchieta intitulou sua gramática, a primeira que dela se fez, Arte Gramática da Língua Mais Usada na Costa do Brasil. Né? A gente tem o Magis Usitata. Né? Usada, a gente pode verter para o latim, encontra nessa rotulagem na gramática latina, né? Usitata, né? Que seria a mais usada. Outros autores referiram-se a ela como a língua do Brasil. O próprio Anchieta, no primeiro capítulo da gramática, coloca a língua do Estado do Brasil. Outros chamaram de a língua da terra, isto é, desta terra, da terra do Brasil, a língua do mar, a língua falada na costa, junto ao mar. Mas o nome cujo uso se firmou, sobretudo ao longo do século XVII, foi o de língua brasílica. Essa rotulagem de língua brasílica vai ser a que vai predominar. Assim, o catecismo publicado em 1618 chamou-se Catecismo na Língua Brasílica. A segunda gramática, feita pelo padre Luiz Figueira, e cuja primeira impressão é de 1621, foi a Arte da Língua Brasílica. O Dicionário dos Jesuítas, cujo manuscrito melhor conhecido é do mesmo ano de 1621, traz o nome de Vocabulário na Língua Brasílica e assim por diante. E aí o Arion vai defender a rotulagem da língua dos Tupinambás. Né? O nome Tupinambá, como designação dessa língua, aparece tardiamente no século XVIII. Já com a intenção de distingui-la enquanto língua dos índios Tupinambá, que eram os índios do Pará, da língua então corrente da população mestiça, já sensivelmente diferente daquela. Mas no início do século XIX passou a ser usado para designar essa mesma língua corrente vulgar na província do Pará. Já o nome Tupi, aí já passa a ser uma rotulagem posterior, né, de uma tradição posterior que é do século XIX, né, se torna usual somente no século XIX, quando já tinha desaparecido a grande maioria dos indígenas Tupinambá, restando poucos remanescentes, como os Tupiniquim, do Espírito Santo, de quem o imperador Dom Pedro II anotou algumas palavras, ou os Potiguara da Bahia da Traição, na Paraíba. Esses dois grupos de remanescentes subsistem até hoje, mas agora só falam a língua portuguesa. Então, quer dizer, a rotulagem Tupinambá é uma rotulagem quientista, né? Ela é uma rotulagem que a gente vai ver que vem deriva de documentos quientistas, enquanto que a rotulagem Tupi ela vai predominar a partir do século XIX. Né? E o Arion vai optar pela língua dos Tupinambás. Né? Então, já no século XVI, a língua brasílica passou a ser aprendida pelos portugueses. Né? Era a língua mais usada na costa do Brasil, seja pelos portugueses. Inclusive, os escravizados africanos deveriam aprender essa língua, né? Porque era a língua predominante no processo de colonização, se a gente faz uma reconstituição pela linguística histórica. Essa língua que passou a ser aprendida pelos portugueses, que de início constituíam pequena minoria junto aos índios Tupinambá. Como grande parte dos colonos vinham para o Brasil sem mulheres, passaram a viver com mulheres indígenas, com a consequência de que a língua brasílica, o Tupinambá, veio a ser a língua materna dos seus filhos. Né, uma população começa a ficar bilíngue. E é essa população bilíngue que vai ser a principal rede de usuários para a catequese dos missionários jesuítas, né, e anteriormente franciscanos, né, desse período histórico, né, 1549 até o final do século XVI. Essa situação atenuou-se em alguns lugares, com o aumento da imigração portuguesa, que é o caso da Bahia, Pernambuco, né, e com a dizimação dos índios, mas intensificou-se em outro, né, que é o caso São Vicente, onde a língua indígena continua sendo usada por muito tempo. Foi nas áreas mais afastadas do centro administrativo da colônia, que era a Bahia, que se intensificou e generalizou o uso da língua brasílica, como língua comum entre os portugueses e seus descendentes, predominantemente mestiços, escravizados, inclusive africanos. Os índios Tupinambá e outros índios incorporados às missões, às fazendas e às tropas. Em resumo, toda a população, não importa qual sua origem, que passou a integrar o sistema colonial. Então, a língua brasílica ela passa a ser
a principal língua, né, desse período histórico, a ponto dos missionários gramatizarem essa língua e a ponto de, a partir de 1556, no Colégio da Bahia, essa língua passar a ser ensinada, né, em classes de gramática, em aulas de gramática, né, utilizando a gramática de Anchieta. Agora, essa rotulagem em relação ao Tupinambá derivam de uma tradição historiográfica anterior a Arion Rodrigues. Né? A gente vai até o Van Hagen, por exemplo, né? quando essa rotulagem de Tupinambá, por exemplo, ela é vista como a rotulagem generalizada para esses indígenas que se valiam dessa língua comum, né? Tinha essa língua em comum. Por isso que a gente pode pensar em termos humboldtianos, né? Numa cultura Tupinambá, né? Não numa nação, num Estado-nação, né, nações indígenas como o Estado moderno, mas na visão de cultura, cultura pela língua unificada. Né? Então, diz Van Hagen, em 1854, não só falavam dialetos idênticos, como em geral se denominavam a si mesmo, quase sempre do mesmo modo, Tupinambá. Se no Maranhão, como no Pará, os indígenas, na Bahia, como no Rio, se houvesses perguntado a um índio de que nação era, responder-vos-ia logo Tupinambá. Né? Parece, pois, que Tupinambá se chamava o primitivo tronco nacional. O Tupinambá, o Van Hagen vai dar até fazer uma interpretação etimológica, né, de Tupiabá, né? Ele vai fazer toda uma interpretação do que era o valor, né, desse etnônimo Tupinambá e vai demonstrar que os outros etnônimos, como Temiminó, Tamoio, Tupiniquim, todos eles derivavam, de certa forma, da cultura Tupinambá, né, do uso da língua com significados específicos. Né? Temiminós eram os netos, tamoios, os avós, né? Tupiniquins, né, os vizinhos, né, dos tupi. Então, Tupinambá seria a rotulagem geral para essa cultura, né, no século XVI. Né? E a língua, né, seria a língua desses indígenas Tupinambá. Né? A rotulagem tupi é de uma tradição posterior, né, que é a tradição, como o próprio Arion cita, que é a tradição do período de Dom Pedro II. Agora, Anchieta, né, Anchieta ele não vai rotular a língua, mas ele vai rotular os limites, né, dessa língua, ele vai delimitar essa língua entre os pitiguários, os potiguares na Paraíba e os tamoios, né, no sul. Vai falar dos tupi de São Vicente também, né? Mas ele não vai rotular a língua dos tupinambá. A gente tem também, além da influência de Nóbrega, já citada, né, e dos professores humanistas, né, do Real Colégio das Artes de Coimbra, também a influência de Mendes Sá, né, que foi o terceiro governador-geral da colônia que tentava fazer uma administração para a assimilação dos povos indígenas, inclusive. Né? Então, tem nesse período da colônia, no período que a gramática de Anchieta começa a circular na colônia também, uma maior aproximação com as comunidades indígenas. Né? Então, já estou caminhando para a última parte da apresentação, agora a gente vai falar diretamente da gramática, da parte interna da gramática, pegar aqui dois parágrafos, né, do primeiro capítulo das letras, que são a parte da gramática de Anchieta que vai falar sobre os critérios de transcrição pelo alfabeto latino da língua indígena. Né? Anchieta vai fazer esse trabalho da transcrição, notando que Anchieta não é pioneiro nesse aspecto. A gente encontra relatos que o Aspicuelta Navarro fez a transcrição de orações, tradução de orações cristãs para a língua indígena, então ele já tentava, né, transcrever em caracteres latinos a língua indígena, e outros jesuítas também já tentavam esse processo. Né? Aspicuelta Navarro foi um dos principais a fazer, a tentar desenvolver essa tradução das orações cristãs para a língua indígena. Então, Anchieta já vai encontrar uma tradição iniciada que ele vai organizar na sua gramática. Né? Então, a gente tem das letras, capítulo 1. Nesta língua do Brasil, a passagem mais conhecida da gramática, né? Não há F, Fê, lê, cê, zê e redobrado. Nem muda com líquida, como pra, cra, etc. Em lugar do S no princípio, ou no meio da palavra, ou médio dictiones, serve, se cedilha com zeura, como a só, satá. Algumas partes da oração se acabam em til, o que não é M nem N.
ainda que na pronunciação difira um pouco, como Tim, Ainupan, Ruam, né? Ali a fonte primária, aqui a transcrição, né? A gente, para trabalhar a gramática de Anchieta, além da fonte primária, também nós temos como fontes secundárias, né, as edições do Julius Platzmann, do século XIX, uma é a tradução para o alemão, feita da gramática de Anchieta, outra é uma edição facsimilar, né, uma de 1874, outra de 1876, e o Dicionário de Navarro, Lemos Barbosa, e toda a tradição da tupinologia brasileira. Então, aqui está uma transcrição com as propostas de tradução desses dois parágrafos. Nesta língua do Brasil, não há F, L, C, Z, R, né, que é o redobrado, nem muda com líquida, como cra, pra, etc. Em lugar do S, no início ou no meio da palavra, serve-se do C cedilha, né, do C com cedilha, como a só. A gente vê pelo capítulo de acentos que o acento circunflexo para Anchieta marcava vogal aberta. Traduzido, né, a só, eu vou, né, no alemão, ich gehe, que o Platzmann traduz, né, satar. A gente tem aqui a tradução pelo vocabulário na língua brasílica, o fogo dele, né, satar. E no alemão, es brennt, né, isto queima, conforme Platzmann. O padre Armando Cardoso, ele dá uma outra lição, né, ele traduz por ele é forte, mantendo o circunflexo de Anchieta. Então, são questões, né, que têm que ser debatidas ainda dentro do método, né, comparativo mesmo, dentro de critérios filológicos, mas a tradução de Platzmann, ela é muito, muito mais próxima em certos vocábulos, né, certos termos, às vezes, do que o padre Armando Cardoso, que não deve ter tido muito tempo para organizar a sua edição da gramática. A gente encontra também em Navarro essa lição, né? O satá, né? O fogo dele, né? Também encontra-se no dicionário de Navarro. Segundo parágrafo, algumas partes da oração terminam em til, que não é nem M nem N. Por exemplo, tim, nariz, né? Die Nase, em alemão. Ainupan, eu bato. E ruan, né? Uma negação. Tradução, tim, ainupan, ruan. Anchieta quer mostrar a nasalização, né? Eu não bato no nariz, né? Seria a lição de Platzmann. E aí diz Anchieta, embora difira um pouco na pronúncia, né? Não é M nem N, mas ele marca o til para dar essa nasalização. O final dessa gramática, desse excerto da gramática, duas consoantes não podem seguir em uma mesma palavra, com exceção de imbe, inde, ingue. Por exemplo, aimombó, eu desdenho conforme Platzmann, né? Eu arremesso conforme Navarro. Como os vocábulos não estão dentro de um contexto frasal, fica difícil a gente fazer essa interpretação, né, do sentido concreto, né, direto que Anchieta queria passar na sua gramática. Então, a gente fica com uma ideia aproximada, né, na hora da tradução. Aimombó, eu desdenho, né, no presente do indicativo, a primeira pessoa. Né? Aimondó, eu envio, Platzmann. Aimeng, eu dou, eu entrego, conforme Platzmann. E tradere, né, no latim, conforme piso. E Margravius, né, traduzido no século XVII. Notem que Anchieta demonstra diversos paradigmas verbais de primeira pessoa do singular, né, do presente do indicativo, como as gramáticas latinas também apresentavam na época. Né? É o assó, né, o aimombó, aimondó, aimeeng. São verbos no presente do indicativo na primeira pessoa. É bem didática a gramática de Anchieta. Né? Nesse aspecto, um exemplo frasal, né, que a gente tem de uma sentença, uma construção, né, para demonstrar como é que era esse processo na língua, e isso no primeiro capítulo da gramática, né, que é o capítulo que vai falar das letras e dos critérios de transcrição. Agora, um aspecto que a gente acha interessante aqui é que Anchieta falar de muda e líquida, né, nem muda com líquida. Então, o que, que seria muda e líquida na época de Anchieta, né? Com o argumento, né, da abrangência referencial, a gente pode tentar buscar, por exemplo, em João de Barros, o que, que era muda e líquida na época de Anchieta, né, na descrição vernacular. Né? E aí a gente tem que as mudas, né, o João de Barros vai categorizar as consoantes, as letras consoantes, em mudas, meias vogais e líquidas. As mudas para João de Barros eram B, C, D, F, G, G, P, Q, T.
Né? E para João de Barros, chamam-se mudas porque tirando as letras vogais com que as nomeamos, ficam sem nome. Se tirar o B, a letra E, fica sem nome. Então, o conceito de muda, para João de Barros, né, é diferente do nosso conceito de muda, por exemplo, de um fonema mudo, né, na língua portuguesa, correntemente. Mudas eram as letras que, se você tira a vogal que apoia, você não consegue dizer o nome. Né? Para João de Barros, né, ele chama de meias vogais, né, outro tipo, Anchieta não cita meias vogais, mas cita as líquidas, né, entre as meias vogais, ele diz que estas meias vogais, lê, é o L, né, L, M, R, se chamam líquidas. E houveram este nome acerca dos latinos, porque todas as coisas que se defazem, defazem e correm, chamam elas líquidas, como diluídas, derretidas. Quer dizer, elas também têm apoio em duas vogais, né? Então, o L, o M, o R, né, são as chamadas de líquidas para João de Barros. Então, quando Anchieta fala que não há R dobrado nem muda com líquida, né, ele dá o exemplo do CRA e do PRA, muito provavelmente ele está se referindo a um tipo de descrição de mudas e líquidas que nós encontramos na gramática vernacular de João de Barros. Esse tipo de comentário, esse tipo de comparação de crítica faz parte do trabalho que a gente vai desenvolvendo na interpretação da gramática anchietana. Então, a gente já está indo para a finalização. Né? Além da gramática anchietana como fonte secundária, o manuscrito de Algorta, que Anchieta escreveu no Brasil posteriormente, né? As obras em latim que Anchieta escreveu posteriormente à gramática também estão dentro do escopo da nossa pesquisa. As obras literárias de Anchieta vêm num período bem posterior à gramática, né? Um período bem quase uma década, né? Não, cerca de meia década, 5 anos depois que Anchieta faz a redação dos primeiros textos em latim. Provavelmente uma época que Anchieta começou a ensinar latim, né, com mais profundidade nos colégios jesuíticos. Então, nós temos De Geste Mendissae, cerca de 1560, um poema épico escrito dedicado a Mendissae. De Beata Virgi, né, Dei Matre Maria, que é um poema elegíaco sobre a Virgem Maria, primeiro texto de Mariologia do Brasil, né, cerca de 1564, 65, os poemas eucarísticos, né, que foram escritos depois da gramática. A gramática é a primeira obra que Anchieta escreve, e uma obra que circulava no Brasil, né, para o ensino da língua indígena. No final da vida de Anchieta, nós temos o teatro anchietano, né? O teatro que tem textos, né, em português, em castelhano e na língua dos Tupinambá, né? Quer dizer, Anchieta se vale na sua lírica principalmente da língua dos Tupi, a variante dos Tupi. Então, a gente tem como exemplo o Alto de São Lourenço, que foi encenado na Igreja de São Lourenço dos Índios, em Niterói, no ano de 1587. Né, que o chefe indígena Temiminó Arariboia, que era muito amigo de Anchieta, né, muito provavelmente eles conversavam na língua indígena, né, e o alto que Anchieta encena para a comunidade dos Temiminó é um alto, né, inspirado em Gil Vicente, mas que já era também utilizando literariamente a língua dos indígenas. Porque não eram como o uso da língua indígena era para catequese na res pública literária, então essa língua ela era trabalhada literariamente. A língua indígena não era usada apenas para uma comunicação, um contato linguístico mais superficial, como as línguas, os intérpretes tinham, né, no comércio, no escambo do pau-brasil, né? Não era um contato linguístico rápido, né, que os missionários estabeleciam, era uma convivência com as comunidades indígenas. Então, a língua indígena ela foi burilada para ser utilizada na literatura, na catequese, na compreensão de textos abstratos, né, de textos com recursos linguísticos, como eram os textos literários. Então, era uma língua dentro da percepção humanística, gramatizada, né, no, na concepção de Ohu, mas dentro de uma concepção humanística, né, uma língua que era utilizada também para educação, para prática literária, e não só para o escambo, né, do pau-brasil, como era no início da colonização. Era uma língua literária, né? Então, aqui um exemplo do alto, né? E, por fim, né, o nosso projeto, a gente está desenvolvendo uma obra
analisando a recepção do humanismo renascentista português no desenvolvimento dos textos anchietanos, né, dessa cultura letrada quientista que passa a se desenvolver na América portuguesa, passa pela gramatização da língua e depois a utilização da língua indígena para a prática literária, né, dramática, lírica, né, só não há uma épica, porque a épica Anchieta escreveu em latim na época. Né? Então, essa é a... Esse é o andamento do nosso projeto, né, que vem se desenvolvendo em paralelo com os trabalhos na Comissão de Historiografia da Linguística da Abralim e com o Círculo Fluminense de Estudos Filológicos e Linguísticos. Né? Então, aqui eu encerro a minha apresentação. Muito obrigado. Obrigado, Leonardo. Acho que agora podemos voltar todos. Eu vou fazer alguns comentários, tem algumas perguntas. Também queria registrar a presença de colegas de Manaus. Então, vamos pensar. Gonçalo, eu queria fazer dois comentários só e tem uma pergunta que, na verdade, se encaixa a todos e aí eu vou deixar para fazer para você, que eu acho que aí... Na verdade, a gente estava lidando aqui com três tradições que se interrelacionam de alguma maneira, né? Mas eu fiquei curioso, Gonçalo, com uma coisa. Você colocou, mostrou ali o aspecto visual, o uso de árvores nessas gramáticas, que são muito comuns nessa tradição, na tradição das primeiras gramáticas vernaculares. Eu não sei, você tem conhecimento de algum trabalho que tenha estudado especificamente esses aspectos visuais? Não foi o comentário, mas especificamente assim, a transformação desses aspectos visuais, enfim. Não, há alguns trabalhos isolados. Eu, inclusivamente, tenho um artigo publicado sobre o João de Barros e sobre a parte visual do João de Barros e o pioneirismo do João de Barros nessa parte visual. Mas assim, acompanhar a história da gramática ou da gramaticografia portuguesa, não há nenhum estudo global acerca desses aspectos. Na gramática pedagógica têm surgido algumas coisas, mas por autores específicos. Porque me pareceu interessante um trabalho que fizesse até uma linha assim, né, de comparações, de continuidade sobre essa questão. Mas antes de fazer a pergunta, eu queria apontar ainda que você coloca uma questão que para mim é muito interessante, porque a gente tende em historiografia fazer categorizações muito firmes, muito peremptórias até, né? Pertence a essa escola ou aquela escola. E é interessante que o que você mostrou, você apontou ali, que era uma obra que está num momento que você não pode dizer se ela é exatamente pedagógica, porque ela tem alguma coisa de especulativa. Então, eu acho que isso deixa a gente cada vez mais atentos para o fato até da nossa prática historiográfica. A gente tem uma tendência a querer rotular, né? Porque eu acho que é parte do pensamento historiográfico um pouco você querer colocar em quadros específicos, mas como muitas vezes esses quadros eles são muito mais efeitos da nossa interpretação como historiógrafo, do que da natureza da obra, né? Sim, concordo com você em absoluto, porque o que nós vemos muitas vezes é continuidades e descontinuidades, em termos teóricos, em termos metodológicos, etc. E não há nenhum autor desta época que seja totalmente novo, que haja uma ruptura epistemológica completa com o anterior. Mesmo aquele que se diz que vai romper com tudo, que é o Estevão Cavaleiro, ele não rompe com tudo. O que ele tem é outros paradigmas, o que ele tem é outros exemplos, ele vai buscar é outros autores para fundamentar e para, digamos assim, suportar e corroborar a sua perspectiva. Mas, no fundo, ele vai buscar, muitas vezes até a mesma terminologia, muitas vezes até as mesmas designações que os anteriores. Se repararmos, ele que é tão inovador, ele continua a falar da sintaxe transitiva e intransitiva exatamente como Pastrana, por exemplo. E, portanto, porque ele é o mais, digamos, ele é o mais radical nas suas posições. E é isso, ele autoproclama-se, ele
E no fundo é mesmo isso, quer dizer, mas na verdade, em termos linguísticos, a ruptura é muito pequena, é ao nível do pormenor. Uhum. Deixa eu, a gente tem uma pergunta aqui, que é da Rúbia Rosa, mas eu vou aproveitar e vou fazer para você, Gonçalo, porque, como eu falei, os três trabalhos, eles dialogavam, né, num grande universo ali. Ela pergunta se existe algum registro de educação gramatical que não foi realizado pela igreja. Acho que nós estávamos todos aqui a tratar quase que do mesmo contexto, né? Mesmo do Alessandro sendo anterior, tem um impacto depois, né? Então, eu acho que a gente está diante de uma questão aqui parecida. Talvez você pudesse dar alguma resposta sobre isso. Pelo menos até o período aqui que pega a sua passagem, que engloba o do Leonardo e que engloba o Alessandro num sentido de recepção, vamos dizer assim. Tirando o Donato e o Prisciano, que não estavam ligados à igreja, tirando esses, todos os outros eram membros da igreja. Mesmo as regras que eram anónimas, elas foram escritas, e a minha tese é essa, no âmbito do Mosteiro de Alcobaça. E os notabilia, claramente, é a assinatura, é Alcobaça que está lá. Pastrana, é curioso que nós não temos uma... Nós não sabemos, nós até continuamos a chamar-lhe o misterioso autor Pastrana, nós não temos elementos biográficos do Pastrana, sabemos que existiu, sabemos mais ou menos onde terá nascido, mas não temos elementos biográficos. Presumimos que tenha sido um frade, mas não sabemos muito mais do que isso. O Pedro Rombo e o Manuel Martins, não tenho ideia que tenham sido eclesiásticos, eles eram professores da Universidade de Lisboa, antes dela se mudar definitivamente em 1535 para Coimbra, porque nós consideramos que a universidade mais antiga portuguesa é a Universidade de Coimbra, mas ela não esteve sempre na Universidade de Coimbra. Ela andou, foi modificando entre a sua sede entre Coimbra e Lisboa, e depois, em 1535, é que ela passou definitivamente para Coimbra, até hoje. Mas nesta altura, ela estava localizada em Lisboa, e o Pedro Rombo era exatamente o professor era professor lá. O que é curioso é que a disputa entre os dois, portanto, e eu tenho quase certeza, embora não tenha esse dado biográfico, mas que o Estevão Cavaleiro pertencia à igreja, porque a dedicação à Virgem Maria, etc. Portanto, tem aqui conteúdos eclesiásticos e religiosos. Mas é curioso que o Estevão Cavaleiro pediu proteção contra o Pedro Rombo e foi-lhe autorizado usar arma branca, isto é, punhal, porque foi ameaçado pelo Pedro Rombo e por um sujeito chamado Gonçalo Fernandes. Não fui eu já disse isto aqui uma vez, não fui eu, portanto, não é esse Gonçalo Fernandes, não era eu, mas o que é certo é que isso aconteceu. Depois, mas no fundo, mesmo que não tenham sido membros da igreja, estava tudo dependente da igreja nesta altura. E respondendo ao Alessandro, é evidente que vem tudo lá de trás. O ensino da gramática a nível de sintaxe, a nível europeu, vem exatamente desses autores, quer dizer, não temos como fugir. O Prisciano está em tudo, mesmo para a gramática especulativa do Norte da Europa, claramente. Perfeito. Obrigado, Gonçalo. Alessandro, vou passar para você, Alessandro, também antes registrando, temos colegas de Belém, temos o nosso querido colega Ednei Leal também aqui. Alessandro, você sabe, acho que todo da importância que a gente considera desses trabalhos. Talvez o Swiggers até colocaria ali de epistoriografia, né, dessas traduções que podem contribuir muito para a historiografia, que é algo que a gente não tem muito, pelo menos para nós aqui no Brasil, é algo que ainda deve ser muito feito.
E vocês têm contribuído muito, você e o pessoal do Paraná, mas tem uma pergunta aqui, Alessandro, um pouquinho mais específica, do Veríssimo Ferreira, e eu vou fazer para você. Ele pergunta se você considera a disposição lógica das classes de palavras na constituição do discurso como um ponto importante a ser mais bem estudado nos estudos gramático-gráficos. Bom, sobre essa pergunta, eu diria que já existe uma referências bibliográficas que podem ser consultadas, né? Acho que até o próprio Gonçalo, eu poderia citar o Gonçalo em alguns momentos aí, não sei especificamente, mas talvez sobre gramática medieval, né? Ele poderia ler talvez alguns dos artigos do professor Gonçalo, para começar. Outro importante teórico aí é o Covington, Michael Covington, né? Que escreveu um livro na década de 80 sobre a sintaxe dos modistas, né? Então, esse livro do Covington tem praticamente vamos dizer assim, ele faz uma abordagem bem completa das questões sintáticas. Inclusive, essa questão da ordem das palavras, eu deveria ter citado o Covington, porque, na verdade, é uma referência a esse livro do Michael Covington, que eu acho que é de 83 ou de 84, né? Um outro autor que eu também lembro, uma autora, na verdade, é Irène Rozier-Cattache, que é uma autora francesa. Na verdade, tem uma questão também interessante. Na França tem muita gente que escreveu a respeito, né, desses assuntos. Então, por exemplo, a Irène Rozier-Cattache, o próprio professor, deixa eu não lembro agora, Colombat, né? O Colombat escreve sobre isso. O Alain de Liberard. Então, também tem um lado aí mais da filosofia, né? Da filosofia, os medievalistas, eles acabam entrando bastante nessas questões também. Eu diria que é por aí. Tem muita gente que escreveu sobre isso, né? Então, não é algo que, digamos assim, ainda precisa ser... Claro, precisa ser desenvolvido em diversos aspectos e talvez mais divulgado aqui no Brasil, não sei. Mas não é um trabalho que está ainda todo a ser feito, né? Tem muita bibliografia, muitas referências que podem ser consultadas. Perfeito, Alessandro. Eu vou ainda voltar a você, que a gente teve uma pergunta do Edivaldo, que eu acho que é geral, mas acho que você pode responder encerrando a nossa mesa. Leonardo, o nosso colega Ricardo Cavalieri, ele lembra que sobre a rotulagem ainda a atribuição do Matoso Câmara, como a questão do tupi jesuítico. Mas eu queria, Leonardo, que você explicasse, eu já fiz para você essa pergunta num contexto mais restrito de apresentação no grupo da Neuza, no IP-PUC, mas eu aqui já no contexto da Abralin, que a gente sabe que depois esses vídeos são vistos por várias pessoas em outros contextos, eu queria retomar novamente algo que eu já perguntei para você e você deu uma explicação muito clara na época, que é o fato de que a gente vê, é muito comum, você já deve saber o que eu vou te perguntar, a gente vê em trabalhos de linguística missionária incansavelmente a afirmação de que eram gramáticas feitas para jesuítas, que eram gramáticas com um destino muito específico. E a situação com o Anchieta parece ser um pouco diferente. Então, eu sei a resposta, mas eu queria, como esse vídeo fica ali na Abralin, eu queria que você retomasse essa questão de como isso deve ser nuançado, essa afirmação de que nas gramáticas missionárias eram escritas para missionários, como isso pode ser nuançado no caso do Anchieta. Ok, Ronaldo, obrigado pela pergunta. Então,
A gente tem, assim, no projeto missionário da América Portuguesa Quientista, né, uma situação, um status quo que era um pouco diferenciado dos outros projetos missionários, porque a gente vai começar, vai ter o início desse projeto missionário da América Portuguesa em 1549 pelos jesuítas. A gente tem anteriormente outros missionários franciscanos que vieram pontualmente ao território, mas a gente tem oficialmente com o padre Manuel da Nóbrega o início desse projeto missionário, e não havia ainda as constituições da Companhia de Jesus, né, o documento das Constituciones, né, que só vão chegar efetivamente para o padre Manuel da Nóbrega em 1556, a partir da vinda, né, da viagem de alguns missionários e vinda de documentação por carta. Então, inicialmente, o projeto dos colégios de meninos de Jesus vinham dentro de uma tradição humanística portuguesa, né, como havia a tradição humanística em Coimbra. Então, inicialmente, havia um intuito de uma, pelo menos nesse período, 1549, 1556, de uma educação que fosse para qualquer um da colônia naqueles nichos, né, São Vicente e em Salvador, né, na Bahia. Então, posteriormente, né, isso vai ser reformulado com as constituições de 1556, com o padre Luiz da Grã, que vem também como já era um. Ele era reitor no Colégio dos Jesuítas em Coimbra e vai assumir, depois de Nóbrega, a missão jesuítica, né, assim, ele assume a administração do Colégio da Bahia, primeiramente, né? Então, há uma certa mudança, né, assim, de perspectiva do início do projeto, do processo missionário, na passagem para 1556. Então, a gramática de Anchieta, essa época, né, que Anchieta faz o projeto missionário em 1554, 1555, até o final de 1556, essa educação ela seria universalizada, os ideais seriam ideais mais humanísticos. E, posteriormente, a gramática de Anchieta passaria a ser empregada para os missionários apenas. Aí tem uma mudança no projeto colonial. Então, a gramática de Figueira, por exemplo, que vem posteriormente, ela era estritamente para a formação de seminaristas, né? Formação de pessoas que ingressariam, né, na Companhia de Jesus. Então, inicialmente, a gramática de Anchieta ela tinha um intuito de organizar a língua para utilização na colônia como um todo, né? Educação na colônia para toda a população de europeus colonizadores, né? Os africanos escravizados, e os demais indígenas que vinham para o projeto colonial. Então, nesse aspecto, há um pressuposto, né, humanístico na gramática de Anchieta, que posteriormente, né, a educação de Nóbrega vai ser descontínua, né, em momento posterior, e aí ela vai ser utilizada apenas estritamente para a formação de missionários, né? Isso foi mais ou menos o que eu consegui encontrar analisando a documentação. Esses dois momentos, assim, essa diferença desses dois momentos. Obrigado, Leonardo. Eu acho interessante essa, vamos dizer, essa nota de rodapé, que sempre deveria acompanhar essa nossa afirmação sobre as gramáticas missionárias. Já encerrando, eu vou. O Evaldo Carlos de Oliveira Cardoso, ele faz uma pergunta, que é como promover uma aproximação entre essas pesquisas acadêmicas em torno da gramática e o ensino escolar. Uma vez que grande parte do que chega à escola é apenas a questão normativista. A gente entende que a gente não tem exatamente diretamente uma atuação nisso. Deixo aberto para vocês responderem. Eu pensei um pouco que o Alessandro talvez pudesse começar, porque o Alessandro trabalha exatamente num programa de pós-graduação que está ligado à formação de professores, né, que é o Prof. Letras. Eu não sei como é que você poderia se colocar sobre isso, Alessandro. Eu acho que essa pergunta não é tão difícil de ser respondida, né? Porque, na verdade, se você abrir uma gramática em qualquer, uma gramática normativa em qualquer lugar, né? A esmo, assim, né? E você colocar o dedo aleatoriamente em qualquer lugar, provavelmente aquilo que você vai ler é uma noção sobre gramática que vem de séculos atrás, né?
no mínimo vai ser uma noção medieval, como por exemplo essas que as quais o Gonçalo mencionou, né? Regência, independência, concordância, tudo isso é medieval, né? Foi desenvolvido no final da Idade Média, a partir do século XII, XIII. Então, não é difícil de fazer uma correlação, né? Então, por exemplo, você pode trabalhar com... Até dar um trabalho interessante interdisciplinar, né? Porque você pode trabalhar história e trabalhar língua portuguesa, né? Mostrando que, olha, no final da Idade Média, em Portugal, pouco antes da descoberta do Brasil, se trabalhou essas questões que estão aqui ainda nas gramáticas atuais, né? E dá para ir além, eu diria assim que até mesmo na linguística você vai encontrar muita coisa, assim, né, terminologicamente falando, que é relacionada à gramática tradicional, né? Então eu diria que essa questão não é tão complexa quanto parece. Pode parecer complexa porque a gente talvez o conhecimento da história da linguística e da historiografia da linguística ainda não esteja tão consolidado como algo formador, né, nos nossos cursos de graduação. Talvez, não sei, mas realmente não é tão complexo assim como parece. Eu responderia isso, né? Gonçalo, você acha que é muito diferente em Portugal essa questão? Eu acho que é um bocadinho diferente, porque, por exemplo, no nosso caso, estamos aqui três colegas que estudamos o latim ou a influência humanista, etc., humanística, mas, por exemplo, em Portugal, neste momento, o latim, o ensino do latim está muito deteriorado. O ensino das humanidades também, e, portanto, mais a montante, digamos assim, as línguas clássicas sofrem com isso. E as pessoas acham que, quando muitas vezes nós estudamos a gramática latina ou a gramática grega antiga, que estamos a estudar a gramática que não tem importância para o dia-a-dia das pessoas. E também nos compete a nós, de alguma maneira, mostrar às novas gerações, mostrar aos investigadores, mostrar aos professores e aos alunos contemporâneos dessa importância. É evidente que o que diz o Alessandro é verdade, é evidente que muitas vezes nós, nessa linha de continuidades, temos que ir pelo menos à Idade Média, se não mais atrás, como é evidente, porque no fundo o que nós fazemos é evoluções. Muitas vezes nós estamos a pensar que uma teoria, estou a pensar nas teorias gerativistas, por exemplo, que são muito inovadoras e são, de facto, mas elas continuam, digamos assim, com o aprendizado anterior. Portanto, eles foram buscar a gramática filosófica, eles foram buscar a gramática setecentista, etc., conceitos que depois foram aproveitados para teorias linguísticas mais contemporâneas. Também nos cabe a nós, digamos assim, mostrar isso às novas gerações, ou seja, a importância dos estudos clássicos, a importância dos conceitos, a importância da evolução. E daí a nossa disciplina, que é da historiografia da linguística, e a importância que ela tem exatamente também no processo de ensino-aprendizagem. Leonardo, você quer acrescentar alguma coisa? Assim, eu concordo completamente com o que o Alessandro e o professor Gonçalo comentaram, né? Eu acredito que o que falte um pouco, e é isso que a nossa área está começando a pensar e a produzir efetivamente, sejam realmente os manuais de história da linguística, assim, para a formação de professores também, né? Assim, as disciplinas de história da linguística, porque na história da literatura a gente já encontra bastante desse material, né? Então, por exemplo, quando se fala de século XVI, nos manuais de literatura no Brasil para educação básica, todos sabem da obra de Camões, mas poucos sabem da obra de João de Barros, por exemplo, né? Então, assim, não está tão popularizada. A história da literatura foi muito popularizada no Brasil, no cenário brasileiro. A gente vê desde Silvio Romero, né, assim, uma preocupação com a literatura nacional, a história da literatura. E a gente, assim, vê com essas iniciativas que a Abralim está tendo, a organização das áreas, a gente também passa a pensar nessa perspectiva de
manuais de história da linguística para formação de docentes, para docentes que atuem na educação básica, até a gente chegar a que os livros didáticos de língua portuguesa no Brasil passem a ter também um capítulo de história da linguística, né? Também possa vir a falar também não só de história da literatura, né? A gente vê exemplos assim, por exemplo, a gente tem no nosso, na base nacional curricular, né, no currículo mínimo, né, a gente tem, há temas, muitas vezes há temas, livros didáticos que falam de trovadorismo, falam do período medieval português, mas muito pouco é dito sobre a linguística dessa época, né? Então, talvez seja uma lacuna ainda a suprimir futuramente, talvez uma coisa a se pensar, né, nesse aspecto da popularização, de chegar realmente até a educação básica, que é um conhecimento fundamental para conhecer a própria língua, para conhecer a nossa própria ciência, né? Eu acho que esse poderia ser um dos caminhos, né? Seria a minha contribuição nesse debate. Perfeito. Bom, então assim concluímos a nossa mesa. Eu acho que colocar o Alessandro, Gonçalo, Leonardo juntos aqui foi muito bom, muito produtivo. Havia um diálogo aí oculto, mas muito forte aqui entre os três trabalhos. Eu agradeço muito, Gonçalo, Alessandro, Leonardo, agradeço ao público aqui que esteve com a gente, que fez as perguntas, e assim a gente encerra mais uma mesa do Abralim ao Vivo. Obrigado para todos e até nossos próximos encontros. Tchau.